boa tarde. Você sintonizado em todos os cantos do Brasil e do mundo, estamos ao vivo para mais uma rodada de NBB, União Corinthians e Botafogo se enfrentando, equipes com começos um tanto distintos na temporada. União Corinthians conquistou sua vitória na única partida que fez, o Botafogo já jogou dois jogos e perdeu as duas partidas. Times que começaram diferentes, mas que almejam um começo melhor, um começo surpreendente na temporada. Para me ajudar a contar um pouco dessa história, tá aqui sempre ele, Gustavinho Lima. Gustavinho, bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde, Marcela. Boa tarde a todos os amantes do basquetebol. Eu adoro entrar num sabadão de basquete. Eu, como apaixonado, para mim é basquete 24/7. Né? 24 horas, 7 dias por semana, toda hora, todo tempo. E hoje mais um jogão de bola, como você bem falou, início de temporada. União Corinthians versus Botafogo, os dois times buscando aí o melhor entrosamento. Vamos ver como é que vai ser a atmosfera aí no Arnão, em Santa Cruz do Sul. A gente vai escutar o hino nacional, respeitar o hino nacional que está sendo tocado em quadra. Depois a gente conversa melhor sobre o que aguardar desse jogo. Gustavinho, perguntar para você aqui, aproveitando enquanto o hino nacional está acontecendo, sua expectativa para esse jogo? Duas equipes, uma vindo de vitória, surpreendente, jogando fora de casa, uma intensidade que não se esperava para a primeira partida, e um Botafogo, um começo ruim, duas derrotas. O que você espera para eles dois nesse confronto, especificamente? Eu acredito, Marcela, que são duas montagens de equipe distintas. União Corinthians é um time que manteve alguns jogadores ali da temporada anterior, né? O pivô Malaquias, que fez uma ótima temporada, é uma aposta do treinador Rodrigo Silva. Rodrigo, que está tendo a sua primeira oportunidade aí como treinador principal, ficou anos como assistente do Flamengo, né? Trilhou um caminho super vitorioso lá, foi campeão mundial, inclusive, muitas vezes campeão do NBB, é um cara que tem um currículo invejável. Depois passou por outros clubes, estava no Bauru na última temporada e agora assume o protagonismo de ser o treinador principal. Tem ideias muito interessantes de basquete e já conseguiu implementar algumas delas nesse início de campeonato. Foi atrás de estrangeiros de renome internacional, que já passaram por ligas importantes do mundo. E deu para ver aí que ele acertou na montagem. Como você mesmo falou, né, Marcela? Não é só o nome que é de estrela, né? Não é só celebridade. Não é só o nome que é de celebridade. A gente tem o Djokovic, né, um armador sérvio que se mostrou muito bem na primeira partida, 14 pontos e 7 assistências. A gente teve o Dwayne Johnson, The Rock. O The Rock dos Pampas. O The Rock dos Pampas, que também mostrou ali um ótimo trabalho de perna, né, uma agressividade muito boa em relação à cesta. E a gente teve o Kendall, né, o Kendall Stephens, né, um jogador também que tem pontos nas mãos, que pode meter bolas de três, meteu 4 bolas de três no primeiro jogo. Então, ótimas contratações aí, um time bem encaixado. Já o Botafogo, né, do técnico Miguel Palmier, com uma montagem de elenco diferente, um time super jovem, apostando aí na juventude realmente do seu elenco, né? Um time que tem 6 jogadores abaixo dos 22 anos, muitos deles jogaram a LDB pelo Botafogo, outros são apostas aí do treinador. Então, são perspectivas diferentes no campeonato. Acho que União Corinthians pode brigar mais alto lá na tabela, e o Botafogo é um time que vai tentar arrancar algumas boas vitórias durante a competição. Apareceu, enquanto o nosso querido Gustavo falava das equipes, as redes sociais do NBB na tela. Eu vou pedir para nossa equipe botar de novo. Tá aí, ó. Você pode se inscrever aqui no canal do NBB, NBB Oficial, mesmo arroba também para o TikTok. E no Instagram e no Twitter, no X, no Twitter, como você preferir chamar, arroba NBB, para você não perder nenhuma notícia, para você não perder nenhuma informação, não perder nenhuma partida que a gente for fazer transmissão. Você fica bem informado seguindo as nossas redes sociais.
A classificação do NBB vai aparecer na tela também. Vamos... Tudo bem, a gente vai aguardar um pouquinho antes de entrar a classificação. Gustavinho, você citou os estrangeiros que fazem parte agora do União Corinthians, né, que chegaram agora. Gostaria que você falasse um pouco mais, então, do Djokovic, fez uma grande partida, foi destaque. O The Rock, né, Dwayne Johnson, enfim, o União Corinthians que briga para manter o 100% na competição. A gente sabe que talvez não postule entre os favoritos no começo do campeonato, mas mostrou uma intensidade surpreendente no primeiro jogo. É, foi uma ótima vitória contra no Clássico Gaúcho, né, contra a equipe do Caxias do Sul. E aí deu para ver realmente uma boa participação dos estrangeiros. Foram 18 pontos do Kendall, 14 pontos e 7 assistências do Djokovic e 13 pontos e 5 rebotes do Dwayne Johnson. Fora o Enzo, né? Fora o Enzo Ruiz, que é um chutador e ainda não errou no campeonato. É um remanescente da temporada anterior. Foram 10 pontos em 10 tentados. 2 para 2 nas bolas de 3, que é a especialidade dele, né? Então, os 4 estrangeiros sendo os 4 destaques da equipe do União Corinthians na estreia do campeonato. Marcela. Perfeito. Lá na quadra, o Nelson Rebelato, né, repórter, está lá trazendo tudo da beira da quadra. E ele vai conversar com os treinadores das duas equipes, tanto de Botafogo quanto do Corinthians. É isso aí. Esse é o uniforme que comemora os 30 anos. A temporada toda ela vai ter várias ações. Com os treinadores, tá bom? A gente vai chamar a qualquer momento o Nelson para trazer a entrevista dos treinadores. Do lado do Botafogo, enquanto... Isso aí. O que você destaca aí como que pode ser a solução, talvez até para vencer essa partida, para conseguir um bom resultado, Gustavo? Olha, o Botafogo tem como seu principal jogador o Jamal, que ainda não estreou. É uma figurinha carimbada aí do NBB, caixa, um cara que tem pontos nas mãos, é muito agressivo em relação ao ar, é um cara provocador, que gosta do trash talk, que gosta dos momentos decisivos. Muito provavelmente vai ser o principal jogador dessa equipe do Fogão. Enquanto ele não estreia, quem vai chamar a responsa é o Mateuzinho. Um armador também liso, rápido, que corre bem a quadra e vai ser o motorzinho dessa equipe. Estamos voltando aí? Nesses dois primeiros jogos da equipe do Botafogo, perdeu os dois, mas ele teve boa participação. Foram 10,6 pontos, 3,8 rebotes e 4,3 assistências. Né? Então, é um bom jogador, é um cara que corre bem a quadra. Né? Então, acho que é o cara que pode chamar a responsa realmente para a equipe do Botafogo. Ao seu lado tem o Patrick Carioca. Né? O Patrick é um jogador também que tem pontos nas mãos, é agressivo, entra bastante dentro do garrafão, né? Já vestiu a camisa do Caxias no seu último NBB no ano de 2016-17, ele jogou pelo Caxias com boas médias de 10,3 e 2,5 assistências. Ainda vestiu mais uma temporada ali para o Mogi, mas teve poucas participações, entrou em quadra poucos jogos. E é um cara que também conhece o Campeonato Nacional, é um cara que pode ser um dos destaques aí também do Fogão. Hugo, bem-vindo. Vamos escutar os técnicos agora. O primeiro jogo em casa, o teu time fez uma grande estreia. É uma evolução, né, que tu vai buscar ainda dentro desse para esse segundo jogo. O jogo do Caxias já foi, né? Agora é o segundo jogo desse time. A gente espera que a gente consiga ir evoluindo, né? Acho que foi bom o jogo lá em Caxias, no sentido da evolução, por ser o primeiro jogo. Então, espero que a gente continue evoluindo. A gente está com desfalques, né? Não está com o time... Estamos com o time completo, mas nem todo mundo à disposição. Então, é importante que todo mundo que entre colabore, todo mundo que a gente jogue como equipe, né? Fazendo uma defesa bem sólida, para a gente poder atacar também com muita segurança, fazendo os movimentos com propósito e tentando levar vantagem no jogo. Maravilha, obrigado, bom jogo. Também está conosco aqui o Miguel Bamier, que é o técnico do Botafogo. Também a mesma coisa, né? É buscando uma evolução, é trabalhando jogo a jogo, porque tua equipe começou também a trabalhar muito tarde, como essa equipe do União Corinthians. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde aos telespectadores da TV. E, enfim, é isso aí, nós vamos pensando jogo a jogo, arrumando jogo a jogo, né? Não temos ainda os nossos estrangeiros jogando. Enfim, a gente pretende fazer um bom jogo aqui e seguir pensando jogo a jogo. Trabalhar jogo a jogo porque nos treinos também estão ficando curtos. É verdade, nós não tivemos uma pré-temporada muito forte, então nós vamos crescer dentro da competição. Maravilha,
Maravilha, obrigado, bom jogo. Obrigado. É isso, agora dentro de quadra é com os jogadores. Então o Nelson trazendo, o Nelson Rebelato trazendo aí a sonora dos treinadores antes do começo da partida. Você vê aí já o time do Botafogo reunido em quadra. E as escalações estão na tela para você. O Arthur Costa, camisa número 7. O Djokovic vem para o time titular. O Dwayne Johnson também no time titular. Assim como o Kendall, com os estrangeiros passando a ser titulares no jogo de hoje. Assim como o Malaquias também. O técnico é o Rodrigo Silva. E em relação ao jogo passado, o JJ vai para o banco. Né? O JJ foi titular, o JJ, camisa número 1. Vai para o banco então para a entrada do Djokovic. A mudança em relação ao jogo passado, né? Do União Corinthians. A vitória sobre o Caxias do Sul. Vamos pro time do Botafogo, então, confirmar a escalação que vem a quadra pro time do Botafogo nesse jogo diante do União Corinthians no Sul. Aguardar aí mudar, agora sim, vamos confirmar o Botafogo. Vai com o Mateuzinho, número 7, o Patrick Carioca, número 11. O Emanuel, 22. O 44, Lopes. Né? E o João Vitor, número 00. O França, né? O Vitor França, 00, começando. Então esse é o time do Botafogo. Confirmando também o trio de arbitragem para a partida. A Maria Cláudia Comodaro Moraes. O Fábio Cover. O Aquiles Alves de Oliveira, esse é o trio de arbitragem para o jogo de hoje. Confirmando também o operador distante do replay, Patrick Franco Padilha. Patrick Franco Padilha, então, o operador distante do replay para União Corinthians e Botafogo. A bola vai subir. A bola vai subir para esse jogaço do NBB, o segundo jogo do União Corinthians, o terceiro do Botafogo na competição. E tem muita competição, né, Gustavinho? Tem muito jogo ainda. Pro União Corinthians se manter forte, pro Botafogo se recuperar, tem muito jogo ainda, né? A competição é longa, exatamente. Tá bem no início ainda, Marcela. Então, a gente tem... Vai ver como é que os times vão desempenhar nesse início de campeonato. É como o técnico Rodrigo Silva falou, né? É jogo a jogo, buscando a evolução. Né? O técnico Miguel Palmier também enfatizou que não teve muito tempo para treinar, então vai aproveitar esse início de campeonato para buscar entrosamento. E do Botafogo, né? O Botafogo tem uma montagem de time também interessante, assim, né? Foi montado às pressas ali, mais próximo da data de início do campeonato, e aposta em vários jovens, né? E dentre esses jovens aí, a gente está vendo aí o Gabriel Lopes, né? Que é um jogador sub-20, que nos dois primeiros jogos teve médias boas. Foram 11,5 pontos e mais 4 rebotes para ele. Meteu 6 bolas de 3 nesses dois primeiros jogos. Né, teve outras participações interessantes. O Lucas, no primeiro jogo, foi o cestinha do Fogão, com 19 pontos marcados. Né, tem o Zibesh, que é um armador também inteligente. Teve a estreia do João Vitor França, o pivô. Né, um pivô que já passou por outras equipes grandes do basquetebol nacional, como o Flamengo e o Unifacisa. Então, pouco a pouco, vai ganhar entrosamento também essa equipe do Botafogo. Eu estou vendo aqui no chat as pessoas já dizendo suas torcidas, muitos torcedores do Botafogo, torcedores do União Corinthians. Você pode deixar aí seu comentário. Lembrando que você faz a transmissão junto com a gente aqui no canal do NBB. Nesse momento, 519 pessoas acompanhando, 125 likes. Acho que dá para subir um pouco, né, Gustavinho? 300. 300 nesse primeiro período? 300. Vamos nessa. Vamos. A bola vai subir, hein? Os jogadores já estão aí no centro da quadra para a bola subir e começar a partida. Então, entre União Corinthians e Botafogo, Botafogo e União Corinthians na partida. A bola vai subir, hein? Vamos aguardar. Aí, ó. Olha o boneco. Esse boneco é maravilhoso, né? O boneco da Oktoberfest, né? Com esse estilo todo aí, ó. Oktober, né? Que é um clássico, né? Do Rio Grande do Sul. E aí, homenageando aí toda essa festa da Oktober aí, com esse chapéuzinho. Tem muita colônia alemã, né? No Sul, e aí é uma festa alemã, né? Homenagem bacana demais do mascote aí entrando pra entregar a bola do jogo. Vamos pro jogo, então.
teve o Oktoberfest, teve o mascote, teve tudo. E o jogo vai começar agora, hein? O melhor fica pro final. Vamos lá, bola vai pro alto. Começa União Corinthians e Botafogo. Primeira posse de bola pro time alvinegro, pro time do Botafogo. Já vem Matheuzinho armando a primeira jogada. De lá no Matheuzinho, espera. Deixa com o Emanuel. O Emanuel encontra o Lopes. Vai circundando o perímetro. Matheuzinho de novo tentou um passe. Desviado, bem desviado pela defesa. Sai em lateral na quadra. Ainda pro time do Botafogo na quadra de ataque. Com 10 segundos para concluir a jogada. Bate para dentro, busca espaço, joga a bola para cima. Na disputa pelo rebote, o jogo já está parado. Marcada uma infração aí no ataque. Marcelinho Lima. Gustavinho Lima, perdão. Ó, uma boa bola aí do Patrick. Ele é agressivo realmente, como eu falei anteriormente, ele entra muito dentro do garrafão. E dessa vez aí ele entra na direção da passada da defesa, consegue cavar uma falta. E aí agora a arbitragem tá vendo ali se vai validar ou não essa bola. Uma possível falta e sexta aí pro Patrick Carioca. Vamos ver se vai ser validado ou não então no instant replay, se vale ou não os pontos pro time do Botafogo. Pode ser a primeira pontuação da partida, né? No primeiro jogada de ataque do Botafogo. Mais uma vez a análise da violação, da interferência, né? E aí, Gustavinho, vamos guardar para saber a sua opinião a respeito do lance. É, vamos observar direitinho ali, porque o Patrick Carioca toma falta, então seriam dois lances. E aí o Malaquias vem, ó, e tira a bola do aro. A questão é se ele encostou ou não no aro, vamos ver. Foi validado os pontos aí, a árbitra Maria Cláudia observou bem aí e validou os dois pontos para a equipe do Botafogo. Validado então os dois pontos, foul e sexta. É, vamos ver se vai converter então o arremesso para botar o terceiro ponto dele na jogada. E o Patrick vai para o arremesso, coloca lá dentro, 3-0 Botafogo, os primeiros pontos então no Botafogo na partida. 20 segundinhos só jogado, tem muito basquete na tarde de sábado para você acompanhar aqui no canal do NBB Caixa. Toca de lado, recebe de volta, vem na primeira armação então o Djokovic, do time do União Corinthians. Deixou de lado, olha o arremesso, é para três, é para empatar o jogo. Curta demais a bola do Kendall, mas o rebote é ofensivo, o rebote segue com o time do União Corinthians. Djokovic vai para a jogada, encontra um bom passe dentro do garrafão. Boa infiltração do Arthur para anotar dois pontos, os primeiros do União Corinthians no jogo, Gustavinho. Coisa linda esse passe aí do Djoko. Passe sem olhar, bom corte sem bola do Arthur, bom início de jogo aí em Santa Cruz. Disputa por baixo, fica melhor pro time do Botafogo, segue no ataque. Infiltração dentro do garrafão, sai agora, busca o perímetro, faz a jogada, parou, arremessa para três, curto demais. O rebote fica com o União Corinthians com The Rock, do Wayne Johnson. Agora ele já repõe a bola na quadra, tinha batido por último o jogador do Botafogo. Mais uma vez na armação. Vem o Djokovic. Segura o Djokovic, bate para dentro. Procura espaço ali no perímetro. Esperou a aproximação do Kendall, recebeu de volta. Bate para dentro, busca espaço. Tá mais uma vez com ele, dá um passo pro lado. Bom passe, vai buscando a bandeja. Bom trabalho defensivo para pegar o rebote. Bola esticada. Boa roubada de bola também do Arthur. A posse de bola segue então com o União Corinthians. Na frente, no perímetro, contra o passe. E aí, marcada uma falta. Gustavinho. É o Botafogo acabando desperdiçando uma posse de bola. Tem que cuidar um pouquinho melhor da bolinha, da bola laranja aí para poder ter mais oportunidades de cesta. Se deixar o União Corinthians correr a quadra, aí vai ficar difícil de marcar. E aí o arremesso de 3-0 do N. Johnson, ela bate no ar, não cai. Contra a imagem mostrava o replay, né? Já cortou pro arremesso e a bola nas mãos do time do Botafogo vai ganhando por um pontinho e galgando a quadra de ataque. Bate para dentro, busca espaço, passo para trás. Era pro Lopes e a bola ficou melhor pra defesa e aí uma falta marcada. Mais uma vez, Gustavinho, 2 minutinhos de jogo, o jogo tá pegado, né? É, mais um turnover agora do Botafogo, né? Então, eles estão se colocando ali em situações ruins ofensivamente e aí não estão conseguindo um bom aproveitamento ofensivo. Aqui no... vamos ver esse ataque primeiro com o Djokovic, tocou de lado com o Dwayne Johnson. Tá ele no perímetro, devolveu no Djokovic. Muitas celebridades nesse time do União Corinthians, hein? Djokovic, pro arremesso de três, ela ronda pelo ar, ela rola bonito, graciosamente. E fala, não, não, e não cai. O rebote fica, então, com o time do Botafogo.
Patrick. Na frente, recebe de volta Patrick. Tá no perímetro. Patrick, segura. Toca de lado. Vem trabalhando o Botafogo. Olha o ganchinho, dois pontos lá dentro. Grande jogada. Aí do Mateuzinho, anotando dois pontos. A câmera focaliza nele. 5x2 Botafogo até aqui. Cortou sem bola e soltou o floater ali. Ele tem talento, o Mateuzinho. Ele é muito bom nessa bolinha aí. Perfeito. E agora, tá aí o Dwayne Johnson. Tenta espaço, marcação dobra pra cima dele, passa pro lado. Bate pra dentro o Arthur, busca espaço, tá sozinho na zona morta. Vai pro arremesso de 3 pontos pra empatar o jogo. Gustavinho, meu querido. Um abraço. Um abraço. Um abraço pra cima. O jogo tá empatado, né? Não tem jeito. Grande jogada. E a placar tá botando 4. Será que pisou na linha? Vamos ver depois num replay direitinho. Enquanto isso, veio o Botafogo. Vai pro arremesso. Ela chora bonito, cai. Mas o jogo tava parado, aparentemente. É uma boa movimentação do União Corinthians no ataque anterior, achando aí o Djokovic pra matar essa bolinha de 3. E aparentemente pisou na linha, né? Então é isso mesmo. 5x4, Botafogo. O César Augusto tá aqui torcendo pro União Corinthians, enquanto o time vem pra ataque. A Sueli torcendo pro Botafogo. Vamos ver o que que... quem vai ganhar esse jogo, né? Por enquanto, o Botafogo um ponto na frente. Jogada trabalhada no ataque do time do União Corinthians. Tenta um ganchinho. Tá parado o jogo. Mais uma vez. É, dessa vez uma boa ação ofensiva novamente. É, a gente vê aí, ó, o Kendall pegando a defesa no contrapé. Ele batendo pra cima ali do João Vitor. Escorando, usando o contato, cavando uma falta. Vai pra 2 lances livres. Vamos ver, então tem 2 arremessos livres. Vai o Kendall. Coloca o primeiro lá dentro. O jogo agora sim empatado. Então já que aquela bola não valeu, agora o jogo tá empatado. Vamos pro segundo arremesso então, com a possibilidade de botar a primeira vantagem do João Corinthians na partida, hein? Passar à frente pela primeira vez do jogo e bota lá dentro. Então, União Corinthians vencendo por 1 pontinho. Agora o Botafogo que vem. Passo de lado. Vem trabalhando jogada com o Mateuzinho no perímetro. Mateuzinho segura. Jogada trabalhada mais uma vez. Mateuzinho vai para o arremesso de 3. De 3 ela bate do aro, não cai. Foi um pouco curta. Mas o rebote de ataque segue com o Botafogo. Mateuzinho passa para o lado. Arremesso para 3. Mais uma vez no aro, não cai. O rebote fica com o Dwayne Johnson. O The Rock. Mais uma vez quem arma, quem vem trazendo para o time do União Corinthians é Djokovic. Aí o The Rock. Passa dentro do garrafão, busca o corpo. Faz a jogada do Malaquias. Tenta usar a tabela direto lá dentro para anotar 2 pontos. O União Corinthians sabe 3. A maior vantagem no jogo, né? O Botafogo já abriu 3, agora o União Corinthians cabe 3. Tem muito jogo de basquete pela frente. Tem muito jogo pra você acompanhar aqui no NBB nessa tarde de sábado. E é o Mateuzinho que arma mais uma vez pro Botafogo. Passe pra frente. Encontra agora sim a jogada. O passe, infiltração dentro do garrafão. Ele arremessa pra cima, mais uma vez o jogo tá parado. É um bom passe do Guizão ali, né? Um passe picado. No meio da defesa, um bom corte sem bola aí do Patrick Carioca e novamente entrando no garrafão, sofre a falta, vai para 2 lances livres. No ataque anterior ali, um bom trabalho de pernas do Malaquias no famoso fadeaway. Driblou no poste baixo, girou para trás e matou a bolinha. Botou lá dentro. Diminuindo a vantagem para 2 pontos. Por enquanto o Botafogo vai... mantendo o placar curto, né? Perdendo por 2 pontos. Nesse bom primeiro período até aqui de basquete. Na sua tarde de NBB. NBB caixa. Cada vez mais forte, cada vez melhor. Jogo em Santa Cruz do Sul. União Corinthians, por enquanto, vencendo por 1 pontinho. E a União que vem agora para a quadra de ataque. Mais uma vez a armação, agora é o Arthur. Driblou ali, fez uma boa finta, quase que erra o passe, mas mantém a posse. Marcação boa do time do Botafogo nesse lance. Arthur parou no perímetro, teve espaço, foi para o arremesso! Cai mais uma para o time do União Corinthians. Dessa vez o Arthur colocou lá dentro. E um abraço, meu querido Gustavinho. A vantagem aumenta por enquanto.
duas bolas de três. Primeira de três, na verdade. Aquela pisou na linha, né? Então tá aí. Se não foi um abraço naquela, é um abraço agora. E o Arthur tem essa bolinha de três. É um jogador que tem pontos nas mãos, um bom armador. Esteve na última temporada no Rio Claro, sofreu com algumas lesões, mas já jogou essa LDB muito bem. Voltando de lesão, teve o recorde de pontuação e também o recorde de bola de três em uma partida. Matou 10 bolas de três no mesmo jogo, tá? Tá ruim, não? Vem mais uma vez o União Corinthians, então agora dessa vez ganhando por 4 pontos. Arthur acabou de matar uma bola de três linda. Bate pra dentro, vai pra jogada individual. Usa o ganchinho, ela bate no ar, não cai, o rebote ofensivo. Tá dentro do garrafão, joga pra cima, joga pro alto, agora sim, o rebote fica. Não! Mais uma vez com o União Corinthians no ataque. Vai ele de novo, pra três, pra três! Ele tem. Pra três! Senhoras e senhores, eu vou falar baixinho aqui. Um abraço, Gustavo Helena. Segunda bola de três do Arthur no jogo, e é muito legal aí, né, também ver o Rodrigo Silva, o treinador. Olha que belo passe do Matheus. Olha o passe, e aí acabou ficando curto demais a jogada com o Guizão. A posse de bola volta pro time do União Corinthians, que vence agora por 7 pontos, que é, agora sim, uma vantagem que a gente pode chamar de a maior vantagem até aqui no jogo. É, o Corinthians vem imprimindo o seu ritmo aí, mas eu falava que é muito importante aí a moral que o treinador Rodrigo Silva tá dando pro Arthur, né, começando como titular nesses dois primeiros jogos. O Djokovic foi contratado para ser o armador principal da equipe, mas o Arthur está demonstrando aí muita qualidade, né, no dia a dia, então assumiu essa titularidade e colocaram o Djokovic para jogar como um dois. Né, então, pô, você tem dois jogadores atuando bem, eu ponho os dois na quadra. O problema é que todo técnico quer ter, né, Gustavo? Exatamente. Todo treino, você que faz a prancheta do Gustavo, todo mundo quer um problema desse. Todo mundo quer esse Quem problema. Quem será que eu vou botar, o armador bom ou o outro armador bom? Olha só. E dá moral pro jogador jovem, né, o Arthur, que é um jogador sub-22, que começou muito bem essa temporada. E nesse jogo, novamente, matando duas bolinhas aí já nesse início de jogo para o jogo. O treinador Miguel Palmieri para conversar com essa equipe e acertar um pouquinho melhor a defesa. O placar estava apertadinho até o Arthur resolver aparecer no jogo. Você veio o replay, estava sem marcação. E aí quando está sem contestação, meu amigo, um abraço. O homem mata e mata, crava e crava. Como eu gosto de narrar, quando eu narro futebol, o cara faz o gol, crava e crava. Nessa bolinha aí, não foi muito diferente, né? Vou dar uma passadinha aqui no chat enquanto isso, meu querido Gustavinho. Porque olha só quem tá aqui. Ó, os torcedores do Botafogo estão lembrando, inclusive aqui o Chumbado. Não, Chumbado 12 é o nome do rapaz. E o Botafogo tá dizendo aqui que o Botafogo vai ser campeão brasileiro de futebol, hein? Estão dizendo aqui. Eu acredito também. E aqui, ó, a Deise tá dizendo, vamos União Corinthians. O Murilo é CEP, ele é palmeirense, né? Tá com o escudo do Palmeiras. CEP, S-E-P. É Palmeiras, né? Não tem jeito. O Pedro Daniel tá com a gente. Quem mais está aqui na nossa transmissão? O César Augusto dizendo que está vendo, ele está chamando de meu União Corinthians. Então acho que ele torce com o União Corinthians, né? Acho, né, Gustavinho? Para chamar de meu. Enquanto isso, você vem com a gente, vem também nas mãos de Mateuzinho para a quadra de ataque para o time do Botafogo. Deixou de lado, vem trabalhando o Glorioso. Recebe mais uma vez então o Emanuel. Toca de lado mais uma vez com o Mateuzinho, vai para a jogada individual. O Mateuzinho buscando espaço, faz o arremesso, usa a tabela, bota 2 pontos mais para o time do Botafogo. 14 a 9. Mateuzinho chamando a responsabilidade, chamando o jogo, deixando o jogo, não deixando o jogo morrer. Por enquanto, 13 e 23 já serem jogados, o jogo está parado. Gustavinho marcado uma falta ali. Sobrou mão para um lado, mão para o outro. É, acabou estourando o relógio de posse de bola ali, ou foi marcada uma violação, agora eu não captei bem a sinalização da arbitragem, mas no ataque anterior, uma linda bola do Mateuzinho, com muito controle corporal, fazendo 4 pontos no jogo. Ele mais uma vez que vai pra jogada individual. Gustavo Mateuzinho jogou pro alto. O jogo tá parado, meu querido Gustavinho. Na jogada do Mateuzinho. São muitos diminutivos, né? O Gustavinho aqui ao meu lado. O Mateuzinho jogando na quadra. E o jogo parado mais uma vez na jogada do Mateuzinho. É, o esporte do basquete é jogado por uns caras muito grandes, né? Os caras são gigantes realmente. Então, se você tem 1,80 ali pra baixo, você já vai virar o Inho. É o caso do Mateuzinho, 1,83 aí. Ótimo jogador. Fala com propriedade, né, meu garoto? O Mateuzinho, um cara muito agressivo. Fez uma ótima temporada ano passado, vestindo a camisa do Fortaleza Basquete Cearense. E aí se transfere pra sua cidade natal aí, o Rio de Janeiro. Tá em casa, no fogão, tá jogando super bem. E começando muito agressivo na partida de hoje, já 6 pontos para ele. O
Inclusive, um grande beijo aos torcedores do Fortaleza, que hoje vão jogar um jogo importantíssimo de futebol, né? Final da Sul-Americana, os torcedores do Fortaleza. Vem pro arremesso, faz a jogada, usa muito bem a tabela, ela bate no quadrado e vai lá dentro para anotar mais 2 pontos pro União Corinthians, 16 a 10. Vamos ver a resposta do Botafogo, a vantagem caiu, o Botafogo tenta se manter no jogo, se manter na intensidade da partida. Jogo ligado no 220, vem o Botafogo mais uma vez com o Mateuzinho para trás, no perímetro, bate para dentro, busca espaço, faz o arremesso, tenta colocar lá dentro, ela bate no aro e diz nha, nha. E aí o União Corinthians tem o rebote. Ainda tá organizando ali para fazer a armação, bate para dentro, busca espaço, o Joe. No ato do arremesso, o rebote fica pro time do Botafogo. Vem pra quadra de ataque mais uma vez o Mateuzinho, a inversão bonita no perímetro. Vai tocando bola no perímetro, time do Botafogo. Mateuzinho mais uma vez, segura. Aqui o Lua embaixo pedindo bola, o Mateuzinho segura. Consegue o afastamento, faz o arremesso pra 3! Ele tá on fire, meu querido Gustavinho, esse garoto está on fire! E um abraço também. Querida, tá mandando um abraço pra gente ele. O famoso step back aí, né? Metendo essa bolinha, dando um passo atrás. Tá quente no jogo o Mateuzinho, 9 pra ele. E também tá quente o Arthur. Ele toca de lado, o arremesso também é pra 3. E tá caindo pra todo lado. Tá caindo pra todo mundo. Um abraço. O Kendall com um cartãozinho de visita do time do União Corinthians. Cai pra um lado, cai pro outro. Uma chuva. Se protege, Gustavinho. Vai cair bola pra caramba no jogo de hoje. E aí, ó, tem espaço pra mais uma, hein? Tem espaço pra mais uma também. Se cair, eu vou embora, né? Se cair, essa aí, eu vou embora. Aí sobrou. Continua com o ataque do Botafogo, bate pra dentro, joga a bola pro alto. O jogo tá parado mais uma vez. O Gustavinho, frenético, hein? Caindo pra todo lado, bola de 3. Os dois times com artilharia pesada. E aí o Botafogo aí conseguindo manter a bola viva, pegou o rebote ofensivo e o Luan com uma boa agressividade, conseguindo cavar uma falta, vai pra 2 lances livres. Esse jogo tá ganhando contornos que a gente gosta, meu querido Gustavinho Lima. Do jeito que a gente gosta. Gustavo Lima e você, tirarê tchê, aqui do meu lado. Só falta dançar quando essas bolas de 3 caem, né, Gustavinho? É uma emoção, felicidade, né? Ah, não tem como não comemorar, né? Uma bolinha de 3, mas um jogo bem jogado. União Corinthians já tem 3 bolas de 3. Em 6 tentadas, e o Botafogo matou a sua primeira ali com o Mateuzinho, naquele step back, 1 de 5. E aí vem mais uma vez para a quadra de ataque, o União Corinthians que vai vencendo a partida até aqui. Um jogo muito, muito divertido de assistir. Né? Um jogo daquele jeito que toda tarde, um jogo de tarde de sábado pede para ser um pouquinho diferente. Não, tem que ser um jogo diferente. É o jogo de sábado, é o jogo do final de semana, as pessoas estão assistindo. E tá cumprindo a risca, né, meu querido? Que primeiro período até aqui. Vamos que já tem mais 1 minutinho nesse primeiro período. Vem trabalhando, bate pra dentro, vem o time do União Corinthians, vai pra jogada individual. Quem? Quem? O homem, o Dwayne Johnson. O The Rock. Bela bola aí, num contra um. Batendo pra cima e finalizando e deixando a mãozinha lá, ó, como quem diz. Fiz a bolinha de direita. Né? O Dwayne Johnson que é canhoto, é liso e tem realmente essa boa infiltração. Dwayne Johnson pegou a bola sozinho e falou assim, ó. Mulher, eu sou a cavalaria. Isso aí é pra quem pega, hein? Isso aí é pra quem pega, a referência. É o The Rock! É o The Rock, meu querido Gustavinho. Tá rindo? Tá rindo, Gustavinho? Muito bom. É ele, é o The Rock. Anotando os pontos, a vantagem chega agora na 2 dígitos. 23 a 13. Aí vem então trabalhando nos últimos 6 segundos. Desse primeiro período, o time do Botafogo tentando uma última posse. 2 segundos. Mateuzinho, tá com ela. Segurou, vai pra arremesso, bate pra dentro, busca espaço. Cai lá dentro. Easy money. Tem mais 30 segundinhos ainda. E o pace, e o ritmo do Mateuzinho, como ele alterna, né? Uma boa saída, ele abaixa e levanta, consegue passar no meio da defesa e finaliza. E o arremesso pra 3, bate no ar, não cai. 20 segundos restantes ainda desse primeiro período. Mais uma bola então, mais uma posse pro Mateuzinho. 11 segundos, 10, Mateuzinho. Perdendo por 8, veio o time do Botafogo tentando uma última posse nesse primeiro período. Bate pra dentro, busca espaço, usa a tabela, bate no ar, não cai. E aí o relógio sangrou até a última gota, meu querido, nesse primeiro período.
Por enquanto, vitória parcial 23-15 pro time do União Corinthians. Num bom primeiro período, hein, Gustavo? Um bom basquete apresentado nesse primeiro período. Deu pra ver boas armas aí, principalmente o Matheus pro lado do Botafogo. Aí 23-15 aparece no placar. Pelo lado do União Corinthians, os gringos, né? Podemos dizer assim, se destacando. Queria que você falasse um pouquinho, então, desse primeiro período de jogo, Gustavinho. Lima! Os números estão na tela para você traduzir para a nossa audiência o que foi, a partir desses números, o que foi esse primeiro período. É, dá para observar aí um bom aproveitamento da equipe do União Corinthians, né? 60% para 2 pontos, 50% para 3 pontos. Tá aí a diferença do jogo, né? Matou 3 bolas de 3, o Fogão matou só uma em 5 tentadas. Trabalhou um pouquinho melhor a bola ofensivamente. Isso se traduz nos números de assistências. 5 de um lado, 2 do outro. O Botafogo ainda não perdeu nenhuma bola, né? Tá conseguindo cuidar bem dessa bola, mas pode tentar trocar mais passes ofensivos para aumentar o seu aproveitamento, né? Esse baixo aproveitamento também é isso, né? São arremessos contestados muito a partir da individualidade dos jogadores. A gente viu aí o Mateuzinho com um ótimo primeiro tempo, 10 pontos para ele, né? Mas muito provavelmente agora o técnico Rodrigo Silva vai chamar a atenção desses cortes que tomou aí e vai tentar aproximar as linhas para evitar esse jogo de 1 contra 1. Vou dar uma passadinha no nosso chat aqui, quantos melhores momentos estão na tela, antes de começar o segundo período. O Dan está aqui perguntando cadê o Jamal. Já o Gustavinho vai explicar melhor a questão do Jamal, do Botafogo, de alguns outros reforços do time do Botafogo. O Paulo está aqui também falando que o União Corinthians está jogando muito nesse início de campeonato. Bem verdade, fez um jogo bem intenso, bem consistente na sua estreia contra o Caxias do Sul. Quem está aqui também é a Leona, torcedora do União Corinthians, que bastante participativa, participou bastante com a gente no primeiro jogo, incendiou o chat em algum momento, né? O Pedro Daniel está aqui também com a gente. E eu vou pedir para você deixar aí para quem você está torcendo, qual é o seu time no NBB. Claro, deixa o seu like para ajudar a nossa transmissão, para que a nossa transmissão chegue em mais pessoas, para que mais pessoas sejam impactadas pelo basquete brasileiro, para ajudar, inclusive, o basquete brasileiro a chegarem mais pessoas. Tá? Deixa o like, porque nesse momento tem 1.000 pessoas assistindo, e eu vou com 1.100 pessoas assistindo nesse momento. Eu quero confirmar quantos likes nós temos nessa transmissão até aqui. Vamos ver. Nós temos 1.150 aparelhos conectados para 302 likes. Eu acho que dá para a gente passar um pouquinho, né, Gustavinho? 300 likes para 1.100 pessoas, eu acho que a gente pode bater uma meta melhor nesse vamos para 500? 500? Eu acredito. Porra, vamos. Os 300 a gente bateu no primeiro que a gente falou, né? Sabadão de basquetebol. Vamos 500. Vamos que eu vamos. Acredito. Eu confio no pessoal do nosso chat. Gustavo, aproveitar o que o Dan falou aqui enquanto tá começando aí o segundo período. Perguntou cadê o Jamal, cadê os reforços do Fogão? Fala pra gente aí. O Jamal é um craque de bola, conhecido aí do NBB Caixa, né, já jogou por diferentes equipes, fez história aí no Botafogo, foi campeão sul-americano, vestindo aí a camisa da Estrela Solitária. Foi apresentado no dia da festa de abertura do NBB Caixa, estava lá no ginásio do Corinthians, né, no salão de festas da equipe do Corinthians. No Parque São Jorge, né? No Parque São Jorge, e foi anunciado ali pela diretoria naquela mesma manhã, mas ainda não, realmente, nos detalhes burocráticos, ainda não foi liberado para poder atuar aí o norte-americano Jamal. O Jamal ainda não está disponível para o time do Botafogo, contra essa União Corinthians aí, você vê o arremesso? Ó! Ela chora bonita, agora ela fala, por que não? Por que não? E cai lá dentro. Boa bola aí do Djokovic, caindo de costas para a cesta, girando no famoso fadeaway, caindo para trás e matando essa bolinha aí. A bola chorou e entrou. Chorada também vale, tá? Vale, né? Opa! Mesmo tanto, inclusive, né? Opa! Dobra em emoção, mas a pontuação é a mesma, né? Tem aquela bola que rola, sorrateira e fala não. Aí quando ela vai e fala sim, aí é bom, né, Gustavo? E é legal observar isso, né? A primeira jogada, voltando aí do intervalo do primeiro para o segundo quarto. O técnico Rodrigo Silva é um cara muito detalhista ali nas jogadas de prancheta. Já colocou ali o seu armador Sérvio
numa condição de jogar num contra um no poste baixo, acreditando aí nesse jogo de pernas dele, e deu certo, matou a bolinha ali de meia distância, né? Então crédito aí também para a jogada traçada na prancheta pelo Rodrigo. E agora sapateou ali o Mateuzinho na hora de cobrar o lateral e acabou cometendo uma violação. Armando jogada, perde a bola, ele vai bater a carteira, vai pra dentro, Gustavinho, comeu o frango na marmita dele, hein? Tentou um passe ali, bateu a carteira, roubou o frango na marmita do rapaz. O que aconteceu contigo, Gustavinho? Você vai lá comer aquela marmita, você, quando você abre, comer o frango da tua marmita? Eu não posso, isso não pode acontecer, pelo amor de Deus. Aconteceu com um certo treinador no futebol brasileiro que comeu o frango na marmita dele no centro de treinamento. Bate pra dentro do Andy Johnson, faz a jogada ali. Conseguiu cavar muito bem a falta de ataque, né? Nesse lance. Falta então marcada no ataque do Dwayne Johnson. Vem o Botafogo então na resposta depois de cavar essa jogada. Mais uma vez o Mateuzinho com ela. 10 pontos é a vantagem. Inverte a jogada, bate pra dentro, busca... Uma jogada boa. Bateu pra dentro o Luan, jogou pro alto, botou lá dentro. Confirmando a escalação que tá em quadra aí do Neon Corinthians. O JJ, camisa número 1, né? O JJ entrou no lugar do Arthur, de resto é o mesmo quinteto inicial. Vem a resposta do time do Neon Corinthians, bateu pra dentro também. Grande jogada pra colocar lá dentro, anotar mais 2 pontos o Malaquias. Linda bola do Malaquias, bom trabalho de pernas. De costas para a cesta. Teve uma boa defesa em cima dele ali, mas um melhor ataque. 27 a 17, 8:40 a serem jogados ainda antes do intervalo. E aí na imagem a gente está vendo aí o assistente técnico do Neon Corinthians, Rogério Klafik. Ele que é um pós-jogador, jogou muita bola, jogou por times tradicionais aí do basquetebol brasileiro, como Franca, Vasco, empilhou títulos. Jogou pela seleção brasileira durante muitos anos, é um cracaço de bola e está aí como assistente do Rodrigo Silva no time do Neon Corinthians. Vem para o arremesso o time do Botafogo, tentativa do rebote, bate por último no jogador do Neon Corinthians. Posse de bola então no fundo da quadra será para a equipe alvinegra, a equipe carioca. Mateuzinho na reposição, já encontra o passe aqui para o Patrick Carioca. Ele encontrou outro passe, faz o arremesso para dois... Era... Do França, no rebote segue ofensivo, segue pro time do Botafogo. Vem armando mais uma vez, Mateuzinho, bate pra dentro, busca espaço, faz o arremesso. Bonito, lá dentro. Ela vai onde tinha que ir. E cai lá dentro. 8:07 pro intervalo. Vem o Djokovic. Tenta a inversão, bate na defesa, mas consegue chegar do outro lado. Inverte a quadra, bate pra jogada. Arthur, o passe, Malaquias. Faz a jogada Malaquias. Deixa mais uma vez com o Djokovic, vem pra dentro, Djokovic faz o arremesso, ela bate no ar, não cai. E agora mais uma vez o jogo parado. Gustavinho Lima, o jogo tá frenético, lá e cá, pegado, intenso, do jeito que a gente gosta. O Botafogo conseguiu colocar boa pressão na bola agora, defendeu na linha do passe, contestou esse arremesso aí, e aí é natural, baixa o aproveitamento da equipe do Neon Corinthians nesse segundo quarto. É um jogo mais pegado na volta do intervalo. Vem o Botafogo. Mais uma vez o Botafogo respondendo. A bola mais uma vez chega com França, faz o arremesso para três. Ela vai muito longa, bate ali na junção do aro com a tabela. Fica apresentada no rebote para o time do União Corinthians. Tá sozinho no perímetro, pode fazer o arremesso, é pra três. Ela bate no ar, não cai, vai pra fora. Posse de bola, volta pro time do Botafogo. Tá aí o JJ, camisa número 1 do União Corinthians, foi titular na última partida. Tá sendo o sexto homem do time nesse quinteto inicial no jogo de hoje. Repou a bola, o Mateuzinho aí no fundo da quadra. Tá sendo o principal jogador do Botafogo por enquanto aqui na partida. O Gustavinho já vai trazer as estatísticas dele. É o mago dos números, o Gustavinho. Passa pra trás, tá sozinho no perímetro, segurou.
Viu? Boa ultrapassagem. Bate pra dentro. Grande jogador. Nossa senhora. O Patrick Carioca deixou na saudade, meu querido Gustavinho. Grande jogada pro camisa número 11 do Botafogo. Tentou um arremesso de costas aqui também. Quase que cai, hein? Botafogo tem a chance de diminuir ainda mais o placar. Então, nessa jogada em velocidade, parou. Tá de muito longe. De muito longe. Acho que ela cai também. Um abraço, hein? Ai, eu aqueci a minha voz pra gritar nesse lance. E mais uma vez o jogo tá parado. É o pedido de tempo, é isso? Acabou errando o arremesso ali o Luan. Mas no ataque anterior, uma boa movimentação da equipe do Botafogo. Né, um passe picado ali nas costas, né, o famoso backdoor. Um bom passe do Emanuel pro Patrick Carioca, que finalizou muito bem no reverse. Né, pulou de um lado do ar e finalizou do outro. Botafogo pediu tempo na partida. Você vê aí o treinador desbravejando um pouco, não está muito satisfeito com a postura do time. E agora você já vê aí o lado do time do União Corinthians. Deixa eu ver aqui, ó. O Fabiano Soares falou aqui, vai Franca. Ó, torcedor do Franca. O Bruno Henrique comentou nível hard. Acho que ele estava se referindo à jogada, né, do Patrick Carioca. Ele falou que simpatiza com o Unifacisa. Deixa eu ver quem mais tá aqui com a gente. O Guibeira falou que bola, né? A jogada do Patrick. Que bola, né, Gustavinho? Bolaça, bolaça. É uma boa leitura ofensiva, né? A defesa estava em cima da linha do passe. Ele finge que vai pegar a bola, entra nas costas, recebe o passe aí no chamado backdoor. Um bom passe picado na medida. Ele pula de um lado do aro. A defesa vem contestar e ele consegue finalizar do outro. Isso aí é bola de nível de dificuldade altíssimo. Voltando aqui no chat, a Leona pediu só pra me corrigir aqui. Eu falei que ela torce pro União Corinthians, porque ela estava torcendo pro União Corinthians no último jogo, mas ela disse que só simpatiza com o União Corinthians. Na verdade, ela torce pro Flamengo. A Leona tá em todas e ela é Mengão. Mas ela é uma basqueteira, sabe tudo de basquete, acompanha todos os jogos. Ela é Mengão, viu? Tem jeito, então. Flamengo, né? É o Flamengo. Tem jeito. Ela é Flamengo. E aí, União Corinthians, então, pra felicidade dela também, que ela disse que simpatiza, vem pra cá, vem pro ataque, vem pra cá. Recebe, mais uma vez, pra construir a jogada, o Djokovic. Olha o Djoko, tenta o passe, ia ser um passe bonito ali pro Malaquias. Não se entenderam na jogada, ela acaba saindo em posse de bola pro time do Botafogo. Vem armando, então, aqui a jogada, então o Botafogo podendo diminuir esse placar. Já foi de 10 pontos. Agora a vantagem na casa dos 6 pontinhos apenas, separando as duas equipes. Patrick Carioca. Vai pro arremesso. É pra três. Acaba sendo longo demais. Vai na junção do ar com a tabela e o rebote. Pra anotar 2 pontos mais, então, ofensivamente, o rebote pro time do Botafogo. Esse foi o Lucas. Anotando os primeiros pontos dele no jogo. Vem o Matheus. Vem o Arthur. Deixa com o JJ. Bate pra dentro, tentando fazer a jogada mais uma vez. O Malaquias está parado o jogo mais uma vez. Lembrar você também, claro, que se você que está acompanhando a partida, que esse jogo é um oferecimento do Sportbet.io. Então, se você quiser apostar sempre com responsabilidade, né, meu querido Gustavo? Sempre. Você fazer aquela sua aposta, sua fezinha, para dar green no jogo de hoje. Você vai lá, pode palpitar no Botafogo, no União Corinthians, palpitar em quem você acha que vai ser o campeão da temporada que está começando agora. Você pode fazer o seu green lá na Sportbet.io. E aqui vem o União Corinthians, Arthur para a jogada. Um bom passe para o Malaquias. Não! Roubaram o frango na marmita dele, meu querido Gustavinho. Vem o Botafogo em velocidade, bate para dentro, usa a tabela e anota 2 pontos. Transição rápida. Ninguém viu, hein? Quando ele foi abrir a tampa da marmita, cadê o frango? Tava lá com o time do Botafogo, a vantagem cai mais um pouco. Agora vamos ver a resposta do time do União Corinthians. A vantagem indo para as cucuias. A vantagem que o União Corinthians abriu no primeiro período. Agora usa a tabela para anotar 2 pontos. Frear um pouco desse ímpeto do Botafogo. A vantagem estava em 2. Sobe para 4 nesse momento. Olha o passe. Dentro do garrafão. Bota lá dentro e anota. N1. Pode cair para 1 pontinho, Gustavinho. Pessoal que está aí torcendo para o Botafogo no chat, pode spamar o F. E a vantagem do União Corinthians foi embora, meu querido. F no chat que a vantagem acabou. Gustavinho. Ótimo momento aí do Fogão.
correndo a quadra, conseguindo fazer boas defesas, bater carteiras, roubar o frango da marmita, como você bem falou, Marcela, e se aproveitar do outro lado, fazendo bandejinhas. Agora mais um bom momento, um bom passe ali do Mateuzinho para o Patrick Carioca, o Patrick chegando a 11 pontos na partida. O pessoal no chat está spamando F em solidariedade. A vantagem do União Corinthians que foi embora. E é o do jogo agora está do jeito que a gente gosta. Imprevisível. Uma grande run do time do Botafogo para arruinar as pretensões do União Corinthians. E eu ziquei, evidentemente. Né? Aí mesmo. Segue em dois. Dois pontinhos, nada definido. Vem o União Corinthians para a quadra de ataque. Bate para dentro, busca espaço. Vai armando o time do União Corinthians. Esse é Dwayne Johnson. Deixa atrás. Mais uma vez o Djoko. Djokovic. Armando a jogada. Segura o camisa 8. A marcação vem. Pede a parede. Chegou. Vai para a cabeça agora de 3. Bate na tabela. Não cai. Ela falha. Não. E o rebote é para o time do Botafogo, que pode empatar o jogo. Numa bola de 3. Até virar o jogo. Mateuzinho. Tentou um passe. Bate no Dwayne Johnson. A posse vai ser do Botafogo na quadra de ataque. Tentativa do passe picado ali do Mateuzinho. Posse de bola para ele na lateral da quadra. Deu passe, recebeu de volta o Mateuzinho. Na armação, camisa 7. Deixou de lado. Olha o jogador, tá sozinho no perímetro. Pode arremessar. Fingiu, engatilhou, mas tocou pro lado. Mateuzinho mais uma vez. Bate para dentro. Faz o espaço, conseguiu o afastamento. Faz o arremesso, acaba sendo longo demais. O rebote é defensivo, o rebote fica pro time do União Corinthians. Lá vem mais uma vez o Djokovic. Vem o sérvio. Pede a parede, recebe. Mais uma vez, está sozinho no perímetro. Faz o passe, JJ, sozinho. JJ, o arremesso, bate na tabela. Bate no ar, não cai. O rebote é mais uma vez botafoguense. Vem o Botafogo então. Pra quem sabe empatar o jogo, vai pra jogada individual. Bota lá dentro! Senhoras e senhores, informamos que o jogo está empatado! Gustavinho, que Gustavinho. Momento, que momento do Patrick Carioca, rompendo mais uma vez a defesa e finalizando com contato, absorvendo aí o choque e finalizando lá dentro, 13 pontos para ele, 5 em 5 nas bolas de 2, 100% de aproveitamento. É, reforçando que a Ana Cláudia falou aqui no chat que o Carioca gostou do jogo, hein? O Patrick Carioca tá gostando da partida? E que partida! Segundo período empatado, 29 a 29. Jogaço, do jeito que a gente gosta, né, Gustavo? Jogo bom, realmente. Né, com boas alternâncias aí. Botafogo fazendo uma boa corrida, empatando na partida. Vamos ver agora, vamos ver a resposta do União Corinthians. A vantagem era de 2 dígitos. O jogo tá empatado. Vamos ver como reage após esse balde de água fria, hein? Vai com ela, The Rock. Tentou usar a tabela, bate na tabela, não cai. O Botafogo pode virar o jogo. Bate pra dentro, grande jogada, vem pro individual. Ela rola pelo ar, fala, nah. Mas o jogo tá parado. O jogo parado, sofreu a falta ali. Podia ser aquele N1. Vai ter que se contentar, entre aspas. Né? É, e o Mateuzinho até comemorou a bola ali, ó. Como se tivesse caído, ó. E aí os caras, o seu parceiro de equipe falou, ó, não caiu essa bola. Aí eles deram uma risada um pro outro ali. O companheiro chegou no vídeo dele e falou assim, ó, nah. Não caiu. Foi boa bola, mas não caiu. Perfeito. Comeram o frango na marmita dele, Guilherme? Tem jeito. Mas ele vai poder virar o jogo aí nos dois arremessos. 29 a 29, eram 2 dígitos pro União Corinthians. E agora o Botafogo oficialmente na frente de novo. Grande run do time do Botafogo nesse segundo período. Grande reação. O Botafogo achou uma boa maneira de jogar, que é em velocidade, em transição, evitando aí o jogo de meia quadra. E o União Corinthians está tendo problema para defender. Converte então os dois arremessos a 3 e 12 do intervalo. Botafogo vencendo por 2 pontos. Tem pressa o time do União Corinthians. Arthur, esse é Dwayne Johnson. Bate pra dentro, Dwayne Johnson, busca espaço, setou, opa, quase mais uma vez. Quase mais uma vez comer o frango da marmita dele. Hein? Quase roubou a bola ali o Lopes. Entendi. Melhorou realmente a defesa do Botafogo. E desses 31 pontos
anotados até o momento, 27 são da dupla aí, Mateuzinho e Patrick Carioca. Dupla on fire na partida. Reposição lateral aí com o Arthur. Vem o camisa 7 do União Corinthians, Arthur, para jogar individual, tenta se desvencilhar da marcação, arremessou, bateu para dentro, serviu como passe, bonito, botou lá dentro, conseguiu pegar um rebote, não foi rebote porque não bateu, acabou virando uma ponte aérea, mas ele colocou lá dentro para empatar o jogo, 31 a 31. E aí roubaram o frango também do outro lado, vai o JJ para virar de volta, ele vira o jogo de volta, 2:30 do intervalo, grande interceptação ali no passe. E foi sozinho para a bandeja. Foi ser feliz. Duas boas ações aí do JJ. Primeiro conseguindo conferir ali o arremesso, né? No estouro do relógio ali que o Arthur mandou. Muito contestado. Acabou dando sorte ali. Foi um airball. Ele acabou corrigindo a cesta. E agora entrou na linha do passe, bateu a carteira e fez a bandejinha do outro lado, dando a liderança para o União Corinthians. Tentativa de passe por baixo. Não foi bom. Se apresenta para o time do União Corinthians, que vence por 2. Pouco mais de 2 minutos aí para o intervalo. Jogo frenético, bate para dentro o Arthur, busca a jogada, JJ, parou na zona morta, tentou a jogada do perímetro, bateu para dentro, foi para a jogada individual, foi decidir usar a tabela, botar lá dentro. O JJ tá botando o jogo debaixo do braço, chá comigo, anota mais 2, 35 a 31. Menos de 2 minutos para o intervalo num jogo frenético, um jogo intenso, muitas mudanças de liderança nessa reta final. Bate para dentro o time do Botafogo, tenta espaço, faz o arremesso. Ela rola graciosamente. Ela fala, caio ou não caio? Sim, ela cai. 35 a 33. Bola nas mãos do The Rock. Dwayne Johnson. Dwayne Johnson. Deixou com o Arthur. Vai o Arthur. Bate pra dentro o Arthur. Vai a jogada individual. Tenta usar a tabela. Não cai. O rebote é defensivo. Botafogo vai tentar empatar o jogo. Vai pra transmissão em velocidade. Tentou o passo por baixo. Marcado pé. Bola bateu no pé do defensor. 20 segundos no relógio, então a reposição para o time do Botafogo. O Tylon aqui no nosso chat, meu amigo, está falando uma coisa que eu gosto de observar. Falou que a camisa do Botafogo é muito bonita. É bonita mesmo. Estrela solitária clássica. Líder do Brasileirão no futebol e fazendo um bom jogo aí até o momento no NBB Caixa. A tentativa de empatar o jogo. Acaba num bate-rebate ficando melhor pro time do União Corinthians, que vai ter essa posição na defesa. Reposição então com o Djokovic. Jogador da Sérvia. Djokovic. Bate para dentro do Djokovic, deu o passe. Vem trabalhando o time do União Corinthians na lateral ali. Deu o passe para dentro, vem Dwayne Johnson, pega o próprio rebote. Vai o Dwayne Johnson! O The Rock! Bateu para dentro, colocou mais 2 pontos pro time do União Corinthians. 37 a 33. Vem o Botafogo, jogada individual nos últimos segundos. Bota lá dentro, 33 segundos pro intervalo. Os times, o União Corinthians está tentando a beca na vantagem de novo, tentando se desgarrar e o Botafogo em cima. O Botafogo mantendo o jogo vivo. E que jogo, Gustavinho. Pedido de tempo. É, a gente está vendo aí o controle do jogo um pouco afetado nesse momento, né? O Botafogo achou uma maneira de romper as linhas defensivas da equipe do União Corinthians. Está batendo muito para dentro, está sendo muito agressivo. O Mateuzinho chega a 16 pontos no jogo, o Patrick tem 15, né? Então somando 31 aí dos 35. No intervalo vai ter tempo para tentar corrigir isso aí, para aproximar um pouco mais as linhas defensivas e evitar esses cortes de um contra um. A Leona comentou aqui no nosso chat, meu selvagem, ela tá falando do The Rock, tá? Ela falou já no último jogo, tá falando de novo aqui, hein? É o homem, Dwayne Johnson, pegando o próprio rebote naquela jogada lá. E aí você vê a torcida no ginásio, Gustavinho. Isso é bom demais, né? Um monte de crianças. Famílias reunidas. Famílias reunidas, o programão de sábado é o basquetebol, é o NBB Caixa. Fantasia de Halloween, Dia das Bruxas, coisa linda. O basquetebol é isso, é entretenimento, né? É um agente de transformação social, né? Então...
É muito legal, muito legal. O ginásio do Santa Cruz, em Santa Cruz do Sul, o Arnão, está sempre repleto de famílias, né, que vão lá aproveitar esse time, o grande time da cidade. Grande time do União Corinthians, que vem inclusive para a quadra de ataque, a tentativa de jogada ali com o Kendall. O jogo está parado. Muitos torcedores aqui no chat torcendo para as duas equipes, Botafogo, União Corinthians. Todo mundo aqui no nosso chat, 1.500 aparelhos conectados aqui nesse momento. Vem o Joko. Deixa mais uma vez com o Dwayne Johnson. Bate para dentro do Dwayne, tá parado o jogo. Parado o jogo. 17 segundos para o intervalo da partida. Vem Dwayne Johnson. Dwayne, boa virada de bola. Tá sozinho no perímetro, faz o arremesso. Djokovic! Faltando 5 segundos pro intervalo, ele coloca essa. E agora o arremesso do outro lado para responder. Ela bate na tabela, não cai. Fechamos o jogo nesse primeiro tempo, Gustavinho. Do jeito que a gente fechou. Do jeito que a gente começou, né? Do jeito que foi a partida inteira. O placar tá na tela, 40 a 35. Nada definido até aqui. A gente vai na quadra ouvir um pouco dos personagens da partida com o Nelson. Vamos ouvir o que ele tem a dizer lá na quadra. Ele vai entrevistar jogadores de União Corinthians e de Botafogo. Vamos lá pro meio da quadra. Vamos lá pra beiradinha da quadra. O Arthur... comigo o Arthur, do União Corinthians. Falar desse primeiro tempo, teve um começo melhor do União Corinthians, mas o Botafogo melhorou muito a marcação, né? O que vocês sentiram nessa reta final do segundo quarto? Boa tarde. Boa tarde. Bom, primeiramente, boa tarde a todos que estão assistindo. A gente tentou começar o jogo impondo nosso ritmo defensivo, porque a gente sabe que o time deles é um time que gosta muito de correr contra-ataque. A gente no começo conseguiu estar extremamente concentrado para evitar esse tipo de bandeja rápida, de cesta rápida. A gente começou a pecar nisso no segundo quarto, por isso que eles conseguiram diminuir a diferença. Acho que agora pro terceiro é a gente voltar para a concentração que a gente estava no começo do jogo, para fechar mais a área, para evitar os contra-ataques e aí a gente conseguir correr, principalmente dominar os rebotes defensivos para a gente conseguir correr. O time também tem pouco tempo de treinamento, a pré-temporada também foi curta. Sim. Como é que vocês estão se adaptando também? É no jogo a jogo? Vocês estão se entendendo no jogo a jogo? Bom, com certeza, é um processo, não é... Nada se cria do nada, mas isso, independente de qualquer coisa, isso não pode ser desculpa. A gente está jogando numa cidade que respira basquete, a gente tem que dar sempre o nosso máximo, mas as coisas estão encaixando, a gente está se conhecendo. Todos os dias no treinamento a gente conversa fora, a gente tenta manter esse laço para deixar o time unido, porque é isso que essa cidade merece. Valeu. Obrigado. Está conosco aqui também, Gil, está o Mateuzinho. Bem-vindo. Mateuzinho, o começo... um pouco mais difícil, né, no primeiro quarto. O segundo quarto vocês encaixaram um pouco mais a marcação, mas agora o Corinthians voltou a abrir. O que foi determinante nesse primeiro tempo? Uma avaliação desse teu primeiro tempo. Boa noite. Eu acho que o que fez a diferença quando a gente custou no jogo foi a defesa. Nosso time defendeu super bem e conseguiu correr nos contra-ataques bem a quadra, e é o que a gente sabe fazer. E o jogo, a gente sabe que no jogo não vai ser fácil, a gente está aqui, vai brigar até o final, que o único é uma equipe bem forte, que vai disputar playoffs também. E, cara, a gente vai correr atrás até o final, porque é um confronto direto e a vitória aqui vale muita coisa, sabe? E vamos pra cima até o final. Eu perguntei pro Arthur a questão da pré-temporada, porque as duas pré-temporadas, tanto do União Corinthians como a de vocês, ela é muito curta. É se entendendo no jogo a jogo, durante os jogos, as partidas, realmente, porque vocês vão ter essa evolução? Sim. A gente vai buscar... a evolução durante o campeonato. Foi uma pré-temporada curta e o nosso time vai vir numa evolução grande. Tem gente para chegar, tem 3 atletas que não estão inscritos ainda e vai chegar para agregar e já estão treinando com a gente. E vai ser perfeito para a gente assim, porque a chegada deles agrega muita coisa no treino e estamos prontos para jogar com eles em quadra já e fazer uma grande temporada. Valeu, obrigado. É isso. Daqui a pouquinho tem o segundo tempo desse grande jogo entre União Corinthians e Botafogo.
Nelson estava na quadra aí com os personagens da partida, ouviu o Gustavinho, ouviu o Arthur, né, dos dois lados. Matheus e Gustavinho, que está aqui do meu lado. A câmera vai mostrar o Gustavinho está aqui do meu lado. E a gente vai mostrar o mapa de arremessos, mas falar um pouquinho do que foi esse primeira metade de jogo, né, Gustavo? Estamos aqui coladinho, aqui apreciando, por que não dizer, essa partidaça que a gente teve aí. Agora aí, ó. Aqui, tô com o Gustavinho aqui do meu lado. A gente teve um grande primeiro período. E a gente vai agora pro mapa de arremesso ver um pouquinho dos personagens dessa partida. Escolhe aí, Gustavo. Primeiro falar dos arremessos dos dois times, depois você vai escolher os personagens para destacar aí no mapa de arremesso. Esse é o mapa de calor, né? Da onde foram arremessados os chutes, tanto de 3 pontos como de 2 pontos. A bolinha, a circunferência, né? A bolinha cheia são os arremessos certos e o xizinho são os arremessos errados. O time azul é o time da casa, sempre, em todos os gráficos, e o time vermelho é o time visitante. A gente pode observar aí, né, então, União Corinthians nas bolas de 3. Então, lembrando, time azul chutou 4 em 10. Né, então, 4 bolas certas em 10 tentativas, 40% de aproveitamento, o que é um bom aproveitamento. Dentro do garrafão ali, valendo 2 pontos, 13 em 23, 56%, também um ótimo aproveitamento. A equipe do Botafogo voltou no placar o quê? Definindo lá dentro do garrafão. Olha só como tem muitos circulinhos lá próximo ao aro. Por quê? Porque foi muito agressivo, bateu para dentro, tanto o Patrick Carioca como o Mateuzinho finalizaram próximo à cesta. De, né? 3, só uma bola, né? E de 3, só uma bola. Então, tá aí a chave do jogo. Muito provavelmente, o técnico Rodrigo Silva, do União Corinthians, está falando isso aí, ó. Gente, eles não estão matando bola, eles estão definindo dentro da nossa casa, dentro da nossa cozinha. Né? Então, tem que melhorar um pouquinho essa defesa do perímetro. De dentro do garrafão, perdão. Agora a gente vai para as estatísticas individuais. Primeiro o Arthur, né? O Arthur Costa, que está com 10 pontos no jogo. 100% nos 3 pontos, chutou 2 bolas, matou as 2, e aí nos 2 pontos tentou 5 bolas e fez 2. Do outro lado, o personagem da partida é Mateuzinho, que até o momento tem 16 pontos, meteu 1 bola em 4 tentativas na linha de 3 e, como eu falei, definindo dentro do garrafão 5 bolas em 6 tentadas, só errou 1. Então, com aproveitamento excelente para 2 pontos, aí o Mateuzinho, 83%. Vamos, então, com os melhores momentos. Só destacar que apareceu ali as redes sociais embaixo para você seguir a gente em todas as redes sociais do NBB. Tá? NBB Oficial, tanto no YouTube quanto no TikTok e no Twitter e Instagram. O @ é NBB. Os melhores momentos estão na tela, meu querido Gustavinho, para você falar um pouco do que você entendeu desse primeiro período, desse primeiro tempo, e o que você espera para o segundo tempo, tanto para a União Corinthians, que vai vencendo, quanto para o Botafogo, Gustavinho. Foram 2 quartos muito distintos. Ó, o União Corinthians, por exemplo, no primeiro quarto estava com excelente aproveitamento nas bolas de 3, a gente falava sobre isso. Chutou 6 bolas, matou 3. Já no segundo quarto, 1 de 4. Nos erros, no primeiro quarto, teve 2 erros. No segundo quarto, 4 erros. Então, né, baixando aí os seus aproveitamentos, cuidando, desperdiçando mais bolas, né, dando mais a bola, dando mais oportunidade para a equipe do Botafogo correr e fazer o que gosta. É um time jovem, é um time veloz. E a gente observou a maneira como eles voltaram na partida, que foi o quê? Exatamente através de uma boa defesa e aí definindo em superioridade numérica. Está aí o número elevadíssimo de bolas dentro do garrafão, 13 em 19, né, nos destaques individuais. Mais uma vez lembrando aqui, o Mateuzinho 16 e o Patrick 15, né? Então 31 pontos dos 35, é muita coisa, é absurdo isso. Né? Então fizeram aí quase 90% dos pontos da equipe. É um número elevadíssimo. Muito provavelmente agora a equipe do União Corinthians vai voltar com isso em mente, de tentar baixar os números dessa dupla e fazer com que outro jogador tome as ações ofensivas. Números na tela, então, para destacar
o primeiro tempo, primeira metade, e você traduz esses números para quem está acompanhando, Gustavinho, entender melhor o resultado a partir dos números. A gente já falou bastante dos números aqui, né? Acho que eles são complementares, os gráficos enfatizam isso. O Botafogo pode tentar, além de manter essa boa defesa, calibrar um pouquinho mais a bolinha de 3, né? 1 em 11 é realmente muito abaixo do esperado, mas está com uma boa agressividade. Dá para observar isso através dos lances livres também. O aproveitamento não é tão bom, mas chutou muito mais lances livres do que a União Corinthians. Por quê? Porque está batendo mais para dentro, porque está buscando mais contato. A equipe do União Corinthians está com um bom aproveitamento, né? Tem um bom volume de jogo, mas faltou cuidar um pouquinho da bola no segundo quarto e aí deu a quadra para correr para o Botafogo. Por isso, o Botafogo conseguiu voltar no jogo e vencer a parcial no segundo quarto, 20-17. Perfeito. Então, os números aí destacados pelo Gustavinho da partida. Lembrando mais uma vez que a partida é um oferecimento do Sportsbet.io. E aí vamos, mais do que tudo, agora passar nos jogos de ontem. Os melhores momentos vão brotar na sua tela. E eu queria que o Gustavinho, sempre atento a todas as partidas do NBB, falasse um pouco dos jogos de ontem. Você vê mais uma vez aí a vitória do Fortaleza sobre o São José, 82-78. Gustavinho Lima, Fortaleza Basquete Cearense vencendo o São José. O Fortaleza conseguindo a sua segunda vitória no NBB Caixa 2023-2024. Venceu na estreia contra o Mogi e agora consegue uma ótima vitória contra a equipe do São José dos Campos. O destaque da partida foi, só poderia ter sido ele, o cestinha da última temporada, Dexter McClanahan, 21 pontos. Um aproveitamento absurdo nas bolas de 2 pontos, 7 convertidas em 11 pontos. O armador argentino, o Resta, é um cara muito bom de bola também. Deu para ver que conhece do basquete. Bons aproveitamentos também, tanto na linha de 3 pontos como na linha de 2. 15 pontos para ele, 5 rebotes. Os pivôs demonstraram muita agressividade também dentro do garrafão. A gente viu aí o Ewing finalizando em enterradas, distribuindo tocos. O Ewing, que vestiu a camisa do Minas na temporada passada e se sagrou campeão do torneio de enterradas. Então é um cara que joga sempre acima do nível do aro. Então está formando uma dupla interessante ali, ora com o Douglas Nunes, ora com o Queiroz, que são pivôs mais móveis, pivôs que matam bolas de longa distância. Então eles acabam se complementando dentro de quadra. Fora esses destaques, o Buford. Buford teve 14 pontos também, ele que é um cara que tem um currículo invejável aí, já esteve até no McDonald's All-American, é um cara que tem talento aí, e foi uma aposta da equipe do Fortaleza Basquete Cearense, porque estava há um ano parado, mas fez 2 boas partidas aí nesse início de campeonato. O São José até que segurou bem aí, o jogo foi parelho até o final do jogo, o pivô Renatão, 25 pontos e 10 rebotes, um grande double-double para ele. O estreante Chorio, deixou 27 pontos, 4 bolas de 3, um arremessador, um cara que tem pontos nas mãos, mas a vitória ficou mesmo com o Carca Lion, 82-78. Lembrando que o Fortaleza, inclusive no futebol, está jogando final sul-americana agora, está no intervalo lá em Santa Cruz de la Sierra. Melhores momentos na tela já de Mogi Basquete e Unifacisa. O Unifacisa também fez 82 pontos contra 68. Vitória, então, da Unifacisa, que para você, Gustavinho, tem entre as favoritas nessa temporada, né? Exatamente, Marcelo. Eu achei uma montagem muito interessante da equipe da Unifacisa, Acho que o treinador César Guidetti garimpou super bem o mercado. Então, eles têm 2 jogadores por posição, com total capacidade de desempenhar um bom basquete. Então, eles têm o Facundo Corvalan como armador, que deu uma cravadaça ontem. A gente tem o Vitinho aí também, que você viu ali fazendo uma bandeja. Vitinho também, que teve um momento especial ali, jogando contra o ex-time. Vitinho, que foi formado aí no time de Mogi das Cruzes. Ele que é de Santa Cruz do Sul, inclusive, na verdade, deu seus primeiros passos no basquete em Santa Cruz do Sul, mas no profissional foi em Mogi das Cruzes. Aí na posição 2, a gente tem ali o Gaskins, 2 e 3, Gaskins, Solanas, um argentino que é uma ótima contratação, matou 4 bolas de 3 ontem, tem pontos nas mãos, tem o André Góes e tem Rafael Rachel, então tá super bem servido.
Na posição 4, tem também o Antônio, que foi um dos destaques da última temporada. É um jogador muito versátil. Tem o Nesbitão que pode jogar como 4, pode jogar como 5. E na posição 5 tem o Gersão, que é um cara muito agressivo, defende super forte, e também tem o Guilherme Hübner. Então tem dois jogadores por posição em cada um, de 1 a 5. Uma equipe super bem pensada e fez um ótimo jogo. Mogi sustentou bem durante toda a partida. Realmente o jogo foi só degringolar lá no final do jogo. O Unifacisa venceu o último quarto por 25 a 15 e foi 82 a 68 o jogo. Esse foi um dos personagens aí de Mogi, o Vitinho, né? Que vem do banco e põe muita energia dentro de quadra, que é um jogador sub-20. E deu pra ver aí toda a comemoração aí do Vitinho. Ele que terminou com 11 pontos e 3 assistências. Outro destaque também, que é um jogador muito batalhador da equipe de Mogi, foi o Lupa, que fez 13 pontos e 3 rebotes. Matou até bolinha de 3 ontem o Lupa, 3 em 3 pra ele, né? Então, o NBB Caixa já começando pegando fogo. Você rodou os melhores momentos, a gente já está com o terceiro período em andamento. 40 a 35 para o União Corinthians, vai o arremesso, um airball, acaba saindo pela lateral da quadra. Os primeiros segundos aí do terceiro período, aqui do NBB Caixa, União Corinthians e Botafogo. Posse de bola agora para o time do União Corinthians, que é tentativa de roubar a bola. Consegue recuperar e ficar com ela aí o Dwayne Johnson. Esse é o Djokovic. Tá sozinho para arremesso do perímetro. Gustavinho Lima, um abraço! Caiu uma bola assim no final do segundo período, no começo do terceiro. Mantém frenético. Frenético. E o Djokovic aí chutando com top spin. Essa bola de três, matando sua segunda bola de três no jogo. E uma boa bola agora do João Vitor. A gente tava sem o sinal aqui, mas o jogo tava 0-0 nesse terceiro quarto. Aquela cesta ali do Djoko foi a primeira do União Corinthians no terceiro quarto. E aí você vê já mais uma jogada do União Corinthians. Bom passe do Dwayne Johnson por baixo. Um N1. Passe por baixo da perna. Grande jogada do The Rock. Um passe ali pro Malaquias. Garotou 2 pontos e sofreu a falta. Gustavinho, 1.300 aparelhos conectados conosco nesse momento. 538 likes aparece aqui pra mim. Batemos as duas metas do primeiro e segundo período. Qual é a meta desse terceiro período? Vamos pra 800? 800? Vamos? Vamos! Eu acredito, hein? Então, sabadão de basquete. Não, o pessoal aqui no nosso chat vai dar essa moral pra gente. Vamos, né? Vamos. 46 a 37. 9 pontos a vantagem do União Corinthians nesse momento. Segurou. Bate pra dentro, o jogo tá parado. Mais uma vez. Qual foi a marcação aí, Gustavo? Acabou sendo apitada uma falta ali, né? Fora da bola. Lateral no fundo ali pra equipe do Botafogo. O Patrick tá amarrando o tênis ali, já vai botar a bola em jogo. E você faz essa transmissão com a gente, você participa aqui, deixando seu like também, se inscrevendo, mas comentando no nosso chat para ajudar a gente a fazer a transmissão aqui conosco. Mais um jogo do NBB Caixa, temporada 23-24. Tá só começando a temporada do NBB. Bate para dentro. Esse é o Patrick Carioca, faz o arremesso para 3. Rebote defensivo, rebote do União Corinthians. Vem o Arthur. Aí o Arthur segura, vai levando no perímetro, agora sim dá o passe de lado, pode ir pro arremesso para 3, o Kendall bate no ar, não cai o rebote, mais uma vez pro time do Botafogo, muitos rebotes defensivos no jogo, poucos rebotes ofensivos. Segurou, passa atrás, vai circundando o perímetro, tá sozinho pro arremesso, usa a tabela e bota lá dentro para 3! Deixaram o França sozinho na entrada do garrafão no perímetro. Ele foi lá sem contestação nenhuma e um abraço. Essa bolinha de 3 aí do meio usando a tabela é sorte, né? Mas olha que bola, passe. É sorte, mas caiu vale 3 também. Caiu vale 3 e o jogo volta a 6-6 a vantagem. Bate pra dentro, tenta usar, usa a tabela também pra botar essa bola lá dentro, a vantagem cai pra 4. E eu digo que é sorte porque é isso, porque ninguém treina o arremesso de 3 pontos de frente de tabela, né? Então...
Fecha braço, hein? É, chutou um pouquinho descalibrado ali, mas teve sorte que a direção foi boa. E acabou passando demais, mas passou tanto que bateu na tabela e foi no lugar certo, né? E aí, mais uma vez, o jogo parado. A falta em cima do Kendall, camisa número 21 do União Corinthians. Um time de muitos estrangeiros, esse time do União Corinthians, como já destacou o Gustavinho aqui na transmissão. Wendell Santana botou 3-3-3, né, comemorando a bola de 3. A Leona tá falando do meu sotaque, ela disse que gostou do sotaque carioca. O Botafogo tá em quadra, a gente dá aquele sotaquezinho carioca. E aí é exatamente o Botafogo que vem, e aí o passe acaba sendo atrás do jogador que tava fazendo a infiltração, e ela vai pela lateral da quadra. É uma falha de sintonia ali, o Patrick achou que o jogador ia ficar aberto na linha de 3, ele acabou cortando, né, falha de entrosamento aí nessa bola. Djokovic, mais uma vez jogo parado, mais uma falta marcada. 5:40 serem jogados ainda no terceiro período, tem muito jogo de basquete ainda aí em Santa Cruz do Sul para Botafogo e para União Corinthians. O jogo tá frenético, o jogo tá do jeito que a gente gosta, e vem União Corinthians com o Dwayne Johnson. Tentou ali uma investida para roubar a bola do Dwayne Johnson, vai tentar, e é o toco! Ele foi para a bandeja, só que você não é todo mundo, The Rock! Tomou um tocaço! E aí rouba a bola de volta ali na defesa do time do União Corinthians para compensar o toco. Uma boa roubada de bola ali no ataque do Botafogo. Tentativa de passe agora, buscava o João César. O jogo tá parado mais uma vez. Que tocaço, meu querido Gustavinho! Vai mostrar no replay? Olha a jogada! Tentativa de passe por baixo. Não, esse aí é o lance de agora que tá parado, o jogo que não valeu, né? Pensei que ia ser o toco que levou ali o The Rock. Pra dar um toco no The Rock deve ser uma sensação. É. Um tocaço pra cima do Dwayne Johnson. E agora, mais uma vez, o União Corinthians tem reposição no fundo da quadra. O passe encontrou o Arthur. Vem o Arthur, bate pra dentro, busca espaço, tá sozinho, faz um bom arremesso pra 2 pontos. Pro time do União Corinthians. Aí, lembraram aqui, inclusive, o bordão do Rômulo Mendonça. Ah, que não, queridinha. Né? O porteiro do Enem, como diria o Rômulo Mendonça, um grande beijo pra ele. O arremesso, bate no ar, não cai, o rebote é de Dwayne Johnson. Eu gosto do você não é todo mundo, Gustavinho. Né? Quando você pede pra sua mãe pra sair com os amigos, você não é todo mundo. É o que disse ali pro Dwayne Johnson. E aí ele mais uma vez que encontrou um passe. Kendall vai pro arremesso. 2 pontos mais pro time do União Corinthians. O passe do Kendall. Recebeu o passe o Kendall do Dwayne Johnson. Mais uma assistência aí pro The Rock. E o arremesso pra botar 8 pontos de vantagem. E o pedido de tempo depois de mais uma pontuação do União Corinthians. 8 pontos separando as duas equipes. Gustavinho Lima. O jogo no terceiro período do jeito continua, né? Seguindo receita do que foi o primeiro tempo. É, o técnico Miguel Palmieri vai conversar com essa equipe ali para ter um pouquinho mais de tranquilidade, conseguir ter melhores escolhas ofensivas, né, nesse terceiro quarto. Já perderam 2 bolas, né, chutaram algumas bolas contestadas, então para conversar com seus atletas aí para ver se consegue aumentar essa produtividade. Do outro lado ali a gente viu o União Corinthians conseguindo trabalhar um pouquinho melhor a bola, né, com algumas boas ações ofensivas, como foi esse último momento agora do Kendall ali, né, dando um jab, uma boa finta e o famoso drible parado e jump, chegando a 7 pontos na partida. Quando você vê as parciais da partida, 23-15 União Corinthians no primeiro período, 20-17 Botafogo no segundo. As parciais que apareceram na tela. Esse terceiro período, só confirmando também, quanto é que foi a parcial desse terceiro período, 10-7 nesse momento, também para o União Corinthians. Mas vamos voltar para a quadra agora, depois do pedido de tempo. Mas voltou atento a equipe do União Corinthians com o quê? Diminuir a produtividade do Mateuzinho e do Patrick. Não fizeram nenhum ponto nesse terceiro quarto aí. Nenhuma cesta da dupla, que tá bem demais no jogo. Exatamente o Mateuzinho que vem armando o jogo. Deixou pro Patrick, inclusive, mais uma vez, o Mateuzinho.
bate para dentro, Mateuzinho. Tá no perímetro, busca espaço, Mateuzinho. Procura alguém para dar um passe, tenta um passe dentro do garrafão, o jogo tá parado. Mais uma vez o jogo para. Foi uma boa leitura ali, ó. O João Vitor toma a frente na defesa ali em cima do João César e acha o passe. Botafogo mais uma vez dentro do garrafão, tenta usar o corpo. Vai o França, faz o arremesso. Olha lá. Circunda. Ela dança no aro e fala não. E aí, mais uma falta na tentativa do arremesso ali na jogada de ataque. Marcada a falta de ataque do Corinthians. Só... Exatamente. Você vê no replay mais uma vez, conseguiu cavar bem essa falta de ataque, hein? Bom posicionamento do Luan. Adivinhou ali, né, o que o Kendall ia fazer. Esse Eurostep já parou, cravou os pés no chão e recebeu o contato bem apitado aí a falta de ataque. E aí segue o Botafogo, então, partindo para a quadra de ataque. 50-42, 8 pontos de vantagem para o União Corinthians. Vem Mateuzinho, vai para o arremesso, busca os dois pontos, curto demais, o rebote é dele. Segue no ataque, tenta o gancho. É, a bola se apresenta para o França e ele não consegue converter. E ela sai de posse para o União Corinthians a 3:54 no final do terceiro período. NBB Caixa, cada vez mais forte, cada vez mais. Eu particularmente tinha pensado que era mais um pedido de tempo, não. Só vamos cobrar ali a lateral. 3:54 então para o terceiro período. Sua análise, Gustavinho, do que foi esse terceiro período até aqui, especificamente na volta do intervalo para... É, o União Corinthians voltou suas atenções para a dupla Patrick Carioca e Mateuzinho e conseguiu surtir efeito, né? Baixou aí as pontuações. A bola de jogada, consegue roubar a bola, evitar a pontuação do Dendioso, jogada em velocidade. Vai o Luan, para dois pontos, usando a tabela, diminuindo a vantagem. 44 pontos, Botafogo, Luan. A jogada para roubar a bola do Dwayne Johnson. Comeram o frango da marmita dele, eles partiram para dentro. A jogada em velocidade, anotaram dois pontos mais. O jogo tá parado, mais uma falta, Gustavo. Mais uma boa defesa aí do Luan, botando pressão em cima do armador Arthur Costa. E aí foi passar rente ao bloqueio ali, ó. Olha como ele recebe ali uma falta ali do João César, que estava realmente em movimento. Recuperando a bola então para o time do Botafogo, tentando mais uma vez galgar no placar. A vantagem do União Corinthians chegou a ser de 10, o Botafogo chegou a virar. O União Corinthians ainda no final do segundo período abriu uma boa vantagem. Tá o Botafogo remando para encostar no placar de novo. Mateuzinho bate para dentro, usa o corpo, tenta a jogada. Tenta cavar uma falta, marcada a falta de ataque no Mateuzinho. Eu acredito que foi apitado mandado ali, o Mateuzinho ficou um pouco irritado. Né, com a defesa em cima do Arthur, achou que tinha sido cometido uma falta, mas a arbitragem pegou realmente uma violação dele. E agora uma falta técnica, se não me engano, em cima do Mateuzinho, que ameaçou chutar a bola ali, e o Fábio Colver, o árbitro, estava bem próximo ao lance, e acho que acabou apitando uma falta dele. Tá, então, como mostra o nosso GC, falta técnica do Mateuzinho. Vai ser cobrado pelo Djokovic, camisa número 8. 3 e 7 a serem jogados ainda no terceiro período de um bom União Corinthians e Botafogo. Bom jogo aqui em Santa Cruz do Sul. Discussão do treinador do Botafogo com a arbitragem. É, eu acho que deu pra captar ali a leitura labial do Mateuzinho falando com o Fábio Colver. Ele falou, o Mateuzinho disse, eu falei alguma coisa pra você? É, e o Fábio Colver tá explicando ali pra ele que, né, aquele gesto é um gesto antidesportivo, né? Ele fingiu que ia chutar a bola ali e travou, acabou não chutando a bola realmente, mas a arbitragem entendeu que não poderia fazer parte do jogo isso, por isso puniu com a falta técnica. O técnico Miguel Palmieri ainda botou uma pressão na arbitragem ali, querendo entender o significado, mas tá aí, Djokovic batendo mais um lance livre, chegando a 11 pontos na partida. Lembrar mais uma vez, nossa audiência, 1.500 aparelhos conectados por enquanto, 600 likes, dá pra chegar nos 800 ainda nesse terceiro período, o Gustavinho pediu, eu confio. Eu acredito.
Vem mais uma vez o União Corinthians, 51 a 44. Djokovic tenta o passe, conseguiu cruzar ali a fronteira da quadra. Mais uma vez a bola com o jogador sérvio. JJ. Camisa número 1, JJ, toca atrás, mais uma vez Djokovic. Vem o Djokovic, bom passe! E aí vai pra cravada! Dwayne Johnson, um passe bonito. E o Dwayne Johnson tranquilo pra fazer. Não foi aquele dunk que o The Rock original faria, mas o Dwayne Johnson do União Corinthians foi pro aro. E um abraço. 53 a 44. Segurou, bateu pra dentro. Mais uma vez o jogo parado. 2:25 pro intervalo. Gustavinho Lima. Jogadinha. Essa jogadinha aí foi sacanagem, meu querido Gustavo. Linda bola realmente do Djokovic. Ele bate pra dentro, obriga uma ajuda. E aí dá um bom passe ali pro Dwayne Johnson, que deu uma cravadinha. Chegou a 6 pontos na partida. Um dunk humilde. Ele foi humilde. Uma mini dunk. Como diria o baiano, não foi na cara pra não estragar o velório. E aí vem mais uma jogada. Você não é todo mundo, meu querido. Posso? Não. Grande toco é a resposta. O arremesso pra 3. Um abraço, dois abraços do Botafogo nesse lance. Grande bola de 3. No final, terceiro para incendiar. A vantagem cai de novo para casa dos 6. 53 a 47. E aí, mais uma vez, o jogo parado. Grande arremesso de 3. Grande bola do Zibek. Para anotar esses 3 pontos. Um toco do lado da quadra. Uma cesta de 3 do outro lado. E um abraço, papai. É, isso aí é a jogada perfeita. Né, subiu muito ali o Luan para pegar essa bola. Pegou lá em cima, no quadradinho, fechando a porta. E aí correu bem a quadra, soltou a bola pro lado. E ó, onde ele vai buscar? Ah, não era essa. Foi um grande passe também. Essa foi uma boa bola. Mas a jogada do Luan para comer o frango da marmita ali do jogador do União Corinthians foi legal. Legal demais, e puxou o contra-ataque e matou a bolinha de 3 ali, o Zibesh. É bom jogador também. Vamos ver se ele vai, aos poucos, nesse NBB Caixa, ter mais espaço nessa equipe. Grande jogada dos dois lados da quadra do time do Botafogo para diminuir essa vantagem. E agora a União Corinthians tem o arremesso do lance livre. Arthur Costa. Vai pro primeiro arremesso, bota lá dentro. Já pode atualizar ali para 14. 55 a 47, agora a vantagem sobe para casa dos 8. Vem o Botafogo armando jogada. O Emanuel deixou de lado. Patrick Carioca. Agora o Patrick Carioca, deixou de novo com o Emanuel, segurou o Emanuel, tá no perímetro, tá sozinho, vai pro arremesso, sem contestação nenhuma, ela bate no ar e não cai. E a briga pelo rebote mais uma vez, mais uma infração, mais uma falta. Aparentemente, vamos ver mais uma vez no replay, aparentemente é falta para o time do Botafogo. Exatamente, vai ter lance livre, então já está no bônus, né, o time Carioca. Então, essa briga pelo rebote vai para os lances livres. É boa a briga do Luan. Ele que está jogando de uma maneira intensa dos dois lados da quadra. Já tem 6 pontos no jogo. Um rebote ofensivo. A gente viu ele defendendo super forte. Então, bom jogador aí que garimpou bem aí a equipe do Botafogo. 1.700 aparelhos conectados nesse momento. O Botafogo na linha dos lances livres. Aí errou, o rebote ficou com o time do União Corinthians. A ginásio comemora o erro. A bola nas mãos de Dwayne Johnson. Dwayne Johnson bate pra dentro, busca espaço, a marcação dobra pra cima dele, encontra o jogador sozinho na zona morta, bate pra dentro, encontrou um passe no perímetro, tá sozinho, vai pro arremesso de 3. Ela rola no ar, diz não! E sobra no rebote pro time do Botafogo. Vem o Botafogo agora na quadra de ataque, então tentar reduzir essa vantagem. O Botafogo aguerrido no jogo. Vem o time do Botafogo buscando espatar. Sozinho para arremesso o Patrick. Vai para a bola de 3, ela bate no ar, não cai o rebote. Na disputa por baixo fica melhor para o time do União Corinthians. Aquela run de final de período. O jogo não para na reta final. Veio o passe. Sobrou o Danilo sozinho. Tá sozinho o Arthur. Tá sozinho o Arthur. E ela vai forte demais. Agora é o Botafogo que vem para jogar em velocidade. Vem o time do Botafogo, vai buscar o Garrafão. Tentou uma jogada bonita ali. E o jogo está mais uma vez parado na tentativa de ataque do Zibek. Mais uma vez é do Zibesh.
agressivo, né? Foi pra cima ali, tentou uma bola abusada, um reverse, já matou uma bolinha de três. E aí, vamos ver como é que vai ser o aproveitamento dos lances livres. Aí, então, camisa 3 se veste. O primeiro tá lá dentro. Zibesh então pro segundo. Ela choraminga, mas tá lá dentro. Converte os dois arremessos então pro time do Botafogo. 33 segundos pro final do terceiro período. O quarto derradeiro tá chegando. O quarto derradeiro tá acenando ao horizonte. E o União Corinthians vem pro ataque. Botafogo no relógio ainda vai ter mais uma posse. Vamos ver como responde o União Corinthians nessa reta final. O passe tá sozinho. Arremessa do perímetro. Bate no ar e cai! Ela quica, será que eu caio? Será que eu não caio? Sim! Como diria meu amigo Diogo Defante, sim! E caiu! E aí o Botafogo pega mais um rebote. Zibesh para arremesso de três! Gustavinho Lima cai para um lado, cai para o outro e um abraço! Ótimo momento do jogo. O Kendall chegando a 10 pontos, matando mais uma bolinha de três. E do outro lado aí o Lucas Ibesh, que entrou bem demais na partida, chegando a 8 pontos. 8 de 10 tentados, né? Tá com mais menos positivo, jogou só 4 minutos. E já, enquanto o Ibesh esteve em quadra, o Botafogo vence por 1 ponto de diferença. Um abraço do Ibesh para a defesa de perímetro do União Corinthians. Uma bola de três caiu de um lado, caiu para o outro também. E o terceiro período tá chegando perto do final, eletrizante como todos os fins de quarta até aqui, 58 a 52. É interessante que os treinadores vão aí experimentando formações diferentes ao longo do jogo. É início de campeonato, é importante aí fazer experiências, né, testar diferentes elencos, diferentes formações dentro de quadra, diferentes quintetos. E aí o Botafogo achou um quinteto para voltar no jogo, né, o Zibesh. É um jogador bom de bola, criado ali nas categorias do rival, do Flamengo, né? E tem possibilidades aí de ganhar mais minutos de quadra nesse elenco aí do Miguel Palmier. Os números estão na tela já para você dissertar. O União Corinthians continua com um bom aproveitamento. Veio com uma tática bem pré-estabelecida. No terceiro quarto, de baixar o volume de Mateuzinho e Patrick. Conseguiu. Nenhum dos dois pontuou. Né? Só que não contavam com exatamente essa entrada do Lucas Ibesh, que veio muito bem do banco e fez 8 pontos dos 17 do Fogão no terceiro quarto. O Botafogo, por outro lado, conseguiu aí também manter a sua boa defesa, forçou novamente bons erros, muitos erros da equipe do União Corinthians. E conseguiu traduzir isso aí em cesta, do outro lado da quadra, correndo muito bem, puxando o volume de jogo. E igualou o quarto aí no final, no final desse terceiro quarto. Perdeu por um ponto de diferença, 18 a 17. Gostaria de frisar mais uma vez que esse jogo aqui, meu querido Gustavinho, é um oferecimento da Sportsbet.io. E como ele não está nada definido, o pessoal que está no chat acompanhando, o pessoal que está em casa, pode fazer o seu crime. Quem vai ganhar esse jogo? O União Corinthians vai manter a vitória? O Botafogo vai virar? Faz o seu green lá no Sportingbet.io. E aí eu arremesso, 4-3, ela bate no ar, não cai. O rebote defensivo pro time do Botafogo. Vem pra jogar individual, encontra um bom passe. Vai pra bandeja, nota mais 2. A vantagem cai um pouco mais. 4 pontinhos separando União Corinthians e Botafogo. Esse é o JJ. JJ dá o passe, bate pra dentro, tenta jogar individual. Tentou cavar ali a falta de ataque. O rebote caído fica com o jogador do Botafogo. Vem o Zibesh pro ataque. Tá com ela no perímetro. Vem o camisa 3. Patrick Carioca. Camisa 11. Tocou atrás. Emanuel. Ainda Emanuel. Bate pra dentro. Tenta a jogada. Inverteu. No perímetro. Zibesh. Tá ali. Pode fazer o arremesso. Vem ele. Mais uma vez com domínio de bola. Vai agora sim pro arremesso do perímetro. Uau. Eu não vou gritar nesse lance não. Eu vou falar baixinho. Um abraço! Que jogada! A vantagem do Botafogo, do União Corinthians pro Botafogo cai pra um ponto com essa cesta. Que jogadaça! O jogo tá mais vivo do Gustavinho. Fala porque eu vou embora. Fala você porque eu vou embora. É um abraço realmente. Essa aí ele tentou um contra um, não conseguiu driblar.
mas matou a bola mesmo assim. A bola escapou, ele pegou e chutou de longe. Sua terceira bola de três no jogo, entrou botando fogo na partida. São 11 pontos para ele. E na bola anterior ali ele tinha dado assistência também. Né? Então, realmente mudou aí o ritmo da partida aí o Lucas Zibesh. Eu vou pedir depois para nossa coordenação mental acontecer. Tá ficando quente! Tá ficando quente esse jogo ainda mais! E o União Corinthians não teve outra alternativa, pediu tempo, caiu para um ponto. Eu vou fazer de novo o que eu falei quando a vantagem caiu no segundo período. O pessoal que tá torcendo pro União, pro Botafogo no chat, você tá torcendo pro Botafogo, spam um F no chat, porque a vantagem do União Corinthians foi embora. A vantagem do União Corinthians foi de arrasta. Spam um F aí quem tá torcendo pro Botafogo, porque a vantagem foi embora. E parou super bem aí no momento oportuno o técnico Rodrigo Silva para acertar os detalhes da sua equipe, principalmente ofensivamente. Estava, né, caindo ali numas dobras, né, numa intensidade boa defensiva da equipe do Botafogo e estava atacando mal. Né, ainda não pontuou nesse terceiro quarto, 5-0 para o Fogão, nesse último quarto, perdão. Veio o time do União Corinthians. Fazendo a jogada mais uma vez aí no ataque. Djokovic, tá sozinho do Dwayne Johnson pra dar resposta lá dentro! Deixou o The Rock sozinho no perímetro! Um abraço! Pra aumentar a vantagem pra dar aquele desafogo, 61 a 57. O Botafogo tenta manter um momento bom na partida. Zibesh faz a jogada, bate pra dentro, Zibesh faz o arremesso. Ela vai cair tudo, né? Gustavinho, vai cair tudo pra esse garoto no jogo de hoje! 2 pontos a mais pro time do Botafogo. Esse jogo tá eletrizante do jeito que a gente gosta. Ele tá demais, 13 pontos pra ele. 13 pontos e contando. É, ali o GC tá errado, apareceu o Kendall, mas era o... Kendall é do União Corinthians, né? O Kendall, Kendall tem 10 pontos, o Lucas Ibeste chega a 13 pontos na partida. Aliás, eu vou responder uma pergunta aqui do Paulo Vitor, que falou Corinthians de verde? É, porque tem o Corinthians e o União Corinthians, são dois times diferentes, né? Esse é o time do Sul, União Corinthians, que vai vencendo por 2 pontos e vem pro ataque. Guerra no ataque, a jogada pro Botafogo, pode quem sabe empatar o jogo. Olha a ponte aérea! Sensacional o time do Botafogo na ponte aérea! Que momento! O Botafogo empata o jogo, comeram o frango da marmita do Corinthians! Que jogada! Gustavinho, o que aconteceu no jogo? Que momento do Fogão, fazendo ótimas defesas, conseguindo bater carteiras, correr a quadra e uma linda ponte aérea ali para botar tudo igual. E nessa bola ali o Zibesh novamente dando assistência pro Luan, que recebeu lá no segundo, terceiro andar. E um abraço, o jogo tá empatado. E as pessoas estão spamando foguinhos aqui no nosso chat. O nosso chat está em chamas pro Botafogo, porque o Botafogo, com perdão do trocadilho, tá botando fogo no jogo. 61 a 61, vem o time do União Corinthians tentando reagir de alguma forma. O jogo nesse momento é todo do Botafogo. Tentativa do arremesso, chora, não cai. O rebote é botafoguense. Vem o Botafogo para, quem sabe, virar o jogo com, com a bola nas mãos. Era do Zibek, que é o cara da partida até o momento. Tentativa de bola dentro do garrafão, vai tentar fazer a jogada. Bom trabalho defensivo, mas parado com falta. Esse quarto período promete e promete de uma maneira, Gustavinho. Uma boa leitura ofensiva agora do Fogão. O Emanuel tomou a posição ali, estava com um jogador, selou o jogador para poder receber esse passe, né? Então travando ele, impossibilitando ele de roubar o passe. E aí só teve esse recurso, era mesmo o único possível fazer a falta e colocar na linha de lance livre. Aí o Manuel, pra quem sabe virar o jogo, não tem pontos no jogo até aqui. Agora tem. Vira o jogo o Botafogo nesse momento. O lance livre com o Emanuel e vai pro segundo. Parcial de 10 a 3 no último quarto. 10 a 3 pro time do Botafogo nesse período. Segunda bola também lá dentro. Abre 2 pontos do time do Botafogo. Vamos ver como reage o União Corinthians. JJ vai com ela, camisa número 1. JJ vai pra jogada, tenta jogada individual. Bom trabalho defensivo, sai. Bate por último no próprio JJ, hein? É o que a arbitragem está marcando. A posse de bola volta pro Botafogo, é isso? Ou não, a posse de bola parece que é pro União Corinthians. Ele estava reclamando de uma falta.
que não teve no ato do arremesso. É isso, Gustavinho? É exatamente isso. Agora a arbitragem vai se reunir ali para ver quem que foi o último a tocar na bola. Mas realmente o JJ tentou forçar a passagem ali, mas o União Corinthians precisa voltar a jogar um pouco mais organizado, né? Tá caindo um pouco na pilha da defesa do Botafogo. A defesa do Botafogo tá ótima, tá agressiva, é isso que eles têm que fazer mesmo, tirar os jogadores da zona de conforto. Mas por outro lado, a equipe do União Corinthians tá pecando um pouco, tá faltando um pouquinho de categoria ali na hora de conseguir criar melhores situações de arremesso. Ele teve um desafio que está sendo analisado sobre quem, por último, essa bola bateu, né? A quem pertence essa posse de bola? Gustavinho Lima. Vamos ver no replay? Então, cada treinador tem direito a um desafio técnico. Então, se for bem sucedido, ele mantém o desafio para mais uma chance. Vamos ver. Olha lá. Então, inverteu a posse de bola. O desafio foi bem sucedido do técnico Miguel Palmier. Bola do Fogão e o técnico do Botafogo mantém aí mais um desafio. Perfeito, você tem direito a um desafio, se você acertar o desafio, se for bem sucedido, você tem direito a um segundo. Acertando e errando o segundo, você não tem direito a um terceiro também. É mais ou menos isso. E aí roubaram o frango da marmita dele, hein? Vai pro arremesso de três! Ele rouba a bola na tentativa de passe longo. Vai pro arremesso de três, o Kandel, pra virar o jogo de volta pro União Corinthians. Roubaram o frango da marmita dele e ele foi para arremesso. 64 a 63. Vem o Botafogo. O jogo é eletrizante. Mudanças de placar. Tentativa de passe mais uma vez. Agora o passe foi errado. União Corinthians pode aumentar essa vantagem. Vai para dentro do Djokovic. Vai para dentro. Jogo parado. Marcado. Mais uma infração no jogo. E você vê como os detalhes são importantes no basquete. O Botafogo consegue ganhar o desafio, desafio bem sucedido. É invertida a chamada da arbitragem. Eles têm a posse de bola, eles foram lá no primeiro passe, desperdiçaram, erraram. Bola de três do União Corinthians e a torcida vai à loucura. E o ginásio vai junto, o ginásio joga junto com o União Corinthians no momento que o União Corinthians precisa. Quando o Botafogo crescia na partida, um lance para quem sabe mudar a história da partida. Roubou um passe ali na hora que precisava para mudar a partida. Agora vai ter os arremessos livres do Djokovic, camisa número 8. O União Corinthians vencendo por um ponto. Ele bota o primeiro lá dentro. Vai o Djokovic pro segundo. Djokovic. Erra o segundo. Vem o Botafogo então pra quadra de ataque. Zibesh, é ele pra decidir. Zibesh pra jogar individual. Uau. Tá caindo tudo pro Zibesh no jogo de hoje. O jogo tá empatado em 65. Já que o Djokovic tá em quadra, 65 iguais. Perfeito? Vai pro arremesso. Ela chora, não cai. O rebote tá lá dentro. União Corinthians ganha por 2. 6 minutos pro fim do jogo. Não dá pra saber nada do que vai acontecer no jogo de hoje. O que esse menino tá fazendo pelo lado do Botafogo é impressionante. O União Corinthians segue vencendo. Zibeste mais uma vez. Ele tá daquele jeito hoje. Deu um passe, assistência concluída então pro Emanuel. O jogo tá mais uma vez empatado. 67 iguais no jogo de hoje. É bola exatamente com o Djokovic. Que jogo eletrizante, meus amigos. Que jogo maravilhoso aqui no NBB. Posse de bola com o Dwayne Johnson. Inverteu no perímetro, pode fazer o arremesso para três, lá dentro, bate no ar e não cai. O rebote é do Dwayne Johnson, vai pra jogada, usa a tabela, anota 2 pontos. O jogo ganha em emoção nessa reta final. Dois jogadores chamando a responsabilidade. Zibesh chegando a 15 pontos e do outro lado JJ com 10 pontos anotados. Zibesh tá com ele mais uma vez, solta o passe. Vai trabalhando, jogar no time do Botafogo para tentar empatar o jogo, 69 a 67. O jogo tá eletrizante. Vai o Luan pra jogada individual, jogadaça! Que bolão! Que bolaça do Botafogo! O jogo tá ganhando não só em emoção, mas em plasticidade, meu querido Gustavinho. Um lance bonito atrás do outro. Impressionante. Que bolaça do Luan no Eurostep chegando. Décimo ponto dele, 100% do aproveitamento de quadra. Tá bem demais na partida. 5 minutos, metade do período ainda pra... Conhecemos o vencedor. Olha o arremesso. De longe, de muito longe. Curto demais o rebote do time do Botafogo. Com o jogo empatado. Metade do período já foi. Metade do período para final do quarto derradeiro. Não dá para saber quem vai ganhar esse jogo por enquanto. Zibesh faz a jogada. Usa a jogada individual. Tenta cavar uma falta.
E aí ele comemora. Falta. Cavou a falta do Zibeste. Tá jogando o puro suco do basquete hoje, hein? Tá bem demais, tá personalizado no jogo, como a gente fala, na gíria do basquetebol, né? Tá fazendo um pouco de tudo em quadra. Entrou no terceiro quarto e tomou conta da partida. Né? São 10 minutos em quadra, ele já tem 15 pontos, 2 rebotes e 2 assistências. E aí vem mais uma vez o time do Botafogo, Luan. Dá pra jogar individual, Luan tenta fazer, construir, bate pro alto, não cai. O rebote é do Mateuzinho, tentou, mais uma vez o jogo parado. Gustavinho, você gosta daquele jogo de simulação, aquele simulador de basquete pra videogame? Eu não vou citar o nome porque, né? Mas da NBA, aquele joguinho da NBA. Sabe quando você vai lá no jogador, você vai nas habilidades e você aumenta tudo pra 99? Fizeram isso com o Zibeste hoje. Ele tá demais. O rating dele no jogo é tudo 99. Inacreditável. Ele tá demais mesmo, botou fogo na partida. Deu uma nova cara realmente pro Botafogo. Botafogo vencendo a parcial no último quarto por 17 a 11 e o jogo empatado. E 2 mil aparelhos conectados aqui com a gente. Peço para você deixar o like. Vamos ver se a gente chega em 1000 até o final do jogo. Vamos que vamos. Vamos ver como é que a gente está aqui de likes. 707. Eu acho que a gente consegue chegar com 2 mil pessoas assistindo. Eu acho que em 1000 a gente chega. Deixa o like para fazer o nosso conteúdo, para fazer o basquete brasileiro. Esse basquete de alto nível que você está acompanhando. Chegar em mais pessoas entenderem que esse conteúdo tem relevância. Para ajudar a fortalecer o basquete nacional. O Botafogo tem lances livres agora com o Mateuzinho para quem sabe virar a partida. 16 pontos para ele no jogo, uma boa partida do armador botafoguense. O primeiro arremesso está lá dentro do Botafogo na frente do placar. É um jogo onde ninguém pode errar nada. Qualquer erro pode ser determinante. O Mateuzinho tem mais um lance livre para bater. E esse foi o primeiro ponto do Mateuzinho, que dominou o primeiro tempo. Né? Não pontuou no terceiro quarto e nem no último, mas está aparecendo numa hora importante. Primeiro ponto para ele desde o intervalo, então. Cris aqui, Gustavinho. Mateuzinho pro arremesso, bate no ar, não cai. O rebote é com o time do Botafogo, segue no ataque. Mateuzinho com ela nas mãos. Mateuzinho com a laranja nas mãos. Segurou o Mateuzinho, o Zibek chegou, aproximou, pediu. Vai Mateuzinho, vem pra jogar no individual, faz a jogada, vai pro arremesso, ela bate no ar, não cai. O rebote é do União Corinthians. O rebote é do time da casa. O jogo tá parado mais uma vez. Vai ter substituições ali. Vai repor a bola em quadra do Ben Jones. O ginásio tenta incentivar, as pessoas aplaudem. Tenta incentivar uma virada pro time do União Corinthians. E um ótimo público aí, né, no ginásio de Santa Cruz do Sul, dá para observar aí, né, o Arnão, né, com boa parte da arquibancada cheia. Boa parte da arquibancada cheia para empurrar o time do União Corinthians, que vai perdendo por um ponto. Dwayne Johnson, tá com ela o The Rock. The Rock vai para jogada individual, faz a jogada, vai para dentro! Uau! Cravadaça! Olha como ele vem. Deixaram o The Rock com caminho livre e um abraço! Como diria o americano, né, o ator, mulher, eu sou a cavalaria! Ele vai pra dentro pra virar o jogo numa cravadaça! E aí o Botafogo tenta o ataque, tenta o passe, bom trabalho defensivo, ela sai no fundo da quadra. Que jogada do The Rock, Gustavinho Lima, ele cravou, agora não foi humilde, hein? Agora ele foi pra aquele dunk! Impressionante, deu uma chacoalhada ali de crossover de esquerda pra direita, enterrou de direita ele, que é canhoto, hein? Linda a bola. Vem na resposta do Luan, bate pra dentro, faz jogada individual, o rebote é dele. O rebote é de Dwayne Johnson. O The Rock fez o ginásio tremer. A bola procura as mãos dele. Vem ele trazendo ela na canhota, como bem disse o Gustavinho, ele é canhoto. E ele vem trazendo na canhota, dá o passe de lado. Vem o JJ pra jogada individual, o JJ girou bonito, usou a tabela, não toma as dois. Bota 3 pontos de vantagem, o União Corinthians num jogo eletrizante até aqui. Um jogo imprevisível, Gustavinho. E um jogo, por enquanto, uma vantagem do União Corinthians. Importante essa altura do jogo, né? Importante com a emoção que esse jogo está tendo. Todo ponto é importante. Bate pra dentro do Botafogo. E aí o Emanuel anota mais 2 pontos.
73 a 72, esse jogo aqui é imprevisível. Boa criatividade ali do Mateuzinho batendo para dentro, obrigando uma ajuda e achando um passe fácil ali pro Emanuel fazer 2 pontos. E do outro lado ali o JJ chegando a 12 pontos com ótimo aproveitamento. Dani Johnson, jogada individual, vai para mais um arremesso. Aí é curto demais, ela diz não. Tem a posse de bola. Volta pro time do Botafogo para tentar, quem sabe, virar o jogo. Jogada individual, Mateuzinho parou. Marcado falta de ataque. Comemora a torcida no ginásio, falta de ataque do Botafogo. A posse de bola vai voltar pro União Corinthians. Acabou forçando um pouco ali nessa posse de bola ali o Mateuzinho, né? Bateu para cima da defesa. A ajuda saltou para a bola e ele acabou cometendo uma violação e foi substituído. Voltou o Patrick Carioca para o jogo. 2:15 para o final do jogo, um jogo eletrizante. Um ponto separa as duas equipes nesse momento, o União Corinthians vencendo. E vem para o ataque. Bola nas mãos para ele decidir. Dwayne Johnson. Bate para dentro do Dwayne Johnson. Se atrapalha um pouco, segura, toca atrás. Esse é Djokovic. Vai para jogar individual, Djokovic tentou arremesso. Sobra ainda com o time do União Corinthians. O rebote é dele. O rebote é de Dwayne Johnson para anotar mais 2. 13 para ele. 13 pontos para ele no jogo. 75 a 72. 3 pontinhos de vantagem. Uma boa vantagem pelo cenário da partida para o time do União Corinthians. Vem o Botafogo tentando. Que bolão. A jogada de bolão. Jogadores do União Corinthians ficaram pedindo uma falta. A arbitragem disse que não foi nada. E os 2 pontos estão lá. 75 a 74. Um jogo eletrizante por enquanto, hein? Um jogo eletrizante. Vem mais uma vez o Kendall pra jogada. Deu passe pro JJ. Bate por último no jogador do próprio União Corinthians. A posse de bola vai voltar Botafogo, que perde por 1 ponto. Nada definido até aqui. Nada definido até aqui nesse jogaço do NBB. O NBB é isso, né, Gustavinho? Esse é o puro suco do cara. E o Duncan de novo. A jogadaça, por enquanto, jogada na partida, hein? Que bolão. Pra virar o jogo, pra definir, o Dwayne Johnson fez isso aí que você viu, hein? Impressionante, que jogadaça. Uma jogadaça. Agora todas as posses de bola são importantes. Vai vir aí pra cobrar o lateral no fundo do quadro a equipe do União Corinthians. 1 ponto a diferença, 11 segundos no relógio de posse de bola. É o momento onde o filho chora e a mãe não vê, hein? É a famosa briga de foice no escuro. A situação do jogo nesse momento, o União Corinthians tem a bola. Bate pra dentro, vai pra jogada individual, tenta... Linda resolver bola. Resolveu o JJ e cai lá dentro! 77 a 74. 1:15 pra acabar o jogo. Zibesh, vai pra jogada individual, vai pra jogada individual. Dessa vez não caiu a jogada dele. A torcida vem junto com o União Corinthians. Vencendo por 3 pontos. Pode abrir 2 posses de bola nesse momento. E vai cadenciando, vai jogando com o relógio. O relógio vai sendo amigo do União Corinthians. JJ. Segura o JJ. Vai pra jogada individual. Vai definir ele. JJ. O Botafogo agora. E marcado falta. Marcado falta pra cima do JJ. Ele pode definir a partida, quem sabe, nesses arremessos. Faltando 46 segundos. União Corinthians vence por 3 pontos. Um jogo eletrizante. Um jogo impressionante, eu diria, que Botafogo e União Corinthians vão protagonizando em Santa Cruz do Sul. Um dos melhores jogos do NBB nesse começo de temporada, Gustavo. Um dos melhores jogos do começo da temporada. Eu gostei muito da personalidade do JJ. Tá bem demais na partida, tá quente nesse último quarto. São 14 pontos e 7 rebotes para ele. E ele faz o quê? Não, bola em mim. Eu acabei de virar as últimas 2 bolas. Ele manda abrir e bate 1 contra 1 em cima do João Vitor. Joga essa bola no peito do teu pai, ele resolve. Dá a bola pro pai. E aí ele dá uma boa finta, bate pra cima, entra no garrafão, busca o contato e vai pra 2 lances livres aí. O JJ podendo chegar a 16 pontos e podendo abrir uma vantagem mais segura aí pra equipe do União Corinthians. Pode abrir 5 pontos de diferença, faltando 46 segundos de posse de bola. 46 segundos é uma eternidade no basquete também, hein? E por enquanto o União Corinthians com 2 arremessos importantíssimos nessa altura da partida. Vamos ouvir. Gustavinho, você vê as orientações do treinador do Botafogo. Eu queria te perguntar o que o Botafogo precisa fazer para, nesse momento, perdendo por 3, tendo 2 lances livres para o adversário, pode aumentar a vantagem. O que fazer nesses segundos finais para conseguir um resultado?
É 46 segundos, ainda é muito tempo, né? Vamos ver o que, que ele vai traçar na prancheta ali, o Miguel Palmier. Mas pode procurar os jogadores que estão quentes na partida, né? Então o Zibesh está no ótimo último quarto. Tem o Mateuzinho também, que é um jogador super veloz. Então a ideia é o quê? É comer o menos tempo de posse de bola possível, né? Fazer um ataque rápido, pode ser de 2 ou 3 pontos, e aí voltar para a defesa, ainda dá para defender sem falta. E aí descer para tentar tomar liderança na próxima posse de bola. Vai pro primeiro arremesso, errou o primeiro. O JJ errou o primeiro arremesso. O jogo vai ficando tenso, então, no ginásio do Santa Cruz do Sul. Porque ainda é um jogo de uma posse. Se ele fizer, vai para 2. E aí ele bota lá dentro, jogo de 2 posses, o Botafogo, como bem frisou o Gustavinho, vai ter que descer rápido, depois trabalhar na defesa para tentar que ele saiba a reação numa segunda posse. Bate para dentro com o Carioca, um passe, Luan, na zona morta, o arremesso é para 3! Que bolão! Para 3! Um abraço! A posse de bola volta para 1 ponto, que jogo é esse? Que jogo nós estamos assistindo aqui no canal do NBB? Que jogo é esse de basquete? Nessa reta final, Djokovic precisa decidir. Tem 9 segundos no relógio. Se não fizer, o Botafogo tem uma posse para virar o jogo. Que jogo, que partida de basquete. Recebeu o JJ e ele não fica com ela. A posse de bola vai voltar para o Botafogo com 15 segundos para virar o jogo. Um erro de ataque agora do União Corinthians, Gustavinho Lima. 15 segundos para acabar, o Botafogo tem a bola. Marcela, o Botafogo foi bem demais dos dois lados da quadra. Perdendo por 4 pontos, o que, que eles fazem? Patrick Carioca bate para dentro, descarrega a bola para fora, tem um passe extra e uma bolaça de 3 de personalidade do Luan do canto, cortando a diferença para 1. Defensivamente, um time bem compacto, comunicando bem. Eles viram a bola na mão do Sérvio, do Djokovic. Eles fazem o quê? Eles fazem uma dobra longe do aro. Vem 2 jogadores marcar 1, e aí ele tem que soltar a bola. Eles não queriam que o Sérvio definisse, e aí fizeram outro jogador tomar essa iniciativa. A bola roda, e aí acabam desperdiçando a bola. Vamos ver se dá pra eu escutar o técnico aqui, tá bem baixo. Vamos ver se dá pra ouvir. Se atacar, o Luiz Malaquias. Se vier até, o switch, o exemplo. Tá? Vai vir fora, no limite mesmo é foul. Wait, and the foul. Vamos no lugar esquerdo, ok? Ei, defesa! JJ. Ei, no foul, Rebound! É, o que deu para entender ali do final do tempo pedido pelo Rodrigo... O tempo pedido foi do... O Botafogo para armar a jogada da tarde. Armar a jogada para tentar tomar a liderança. O que deu para enfatizar ali é para não fazer a falta, né? Obviamente, né, num jogo de 1 ponto, a ideia é sustentar essa defesa e não ter... Não entregar o lance livre fácil pro adversário. Vamos ver essa jogada do Botafogo no ataque. Tem 14 segundos para definir a jogada. Vai para arremesso de 3. Bate no ar, não cai. O rebote fica para o time do União Corinthians e aí faz a falta. Vai para a jogada de falta. Vai ter 2 lances livres no time do União Corinthians. Esse jogo pega fogo, Gustavinho. É. O Botafogo acabou optando por um arremesso de 3 pontos ali do João Vitor. Acho que precipitou um pouco o ataque, né? Porque tem outros jogadores que estão mais quentes no jogo, que estão num bom momento. Né? O João Vitor ainda já tem uma de 2 viraria o jogo, né? Por que de 3? Né? Mas ele arriscou ali, tava livre, mas ainda tem jogo. 2 pontos, vai pro terceiro lance livre agora. Segundo lance livre podendo abrir 3 pontos. Vai o Kendall pro terceiro lance livre. Segundo lance livre, bota 3 pontos de vantagem. 80-77. Vem o Botafogo, Zibek, sofre a falta. Fez a falta de propósito ali, uma falta inteligente ali do Eric Johnson. Que vai só pra 2 pontos não perder. Né? Mas pelo que eu entendi, ele não tá no bônus ainda, né? Então é lateral, então não foi. É isso. Vai ter que defender mais uma e ainda pode fazer a falta novamente para evitar o arremesso de 3 pontos. Atilhada ali no meio, na hora que receber, pra ver se cai uma falta também pra arremesso. 3 pontinhos, a vantagem, o ginásio faz barulho, hein? O ginásio faz barulho.
Goiânia foi o União Corinthians vencendo por 3 pontos num jogaço. E deu pra ver ali o técnico Rodrigo Silva fazendo sinal pro seu time: faz a falta. Então ele não quer a possibilidade de um arremesso de 3 pontos da equipe do Botafogo. 2 lances livres, faz a falta, põe no lance e aí evita que o Botafogo consiga empatar essa partida. 4 segundos para definir o jogo. Um jogaço, Gustavinho. Que jogo impressionante, que jogo tenso até o final. Um jogo que reservou muitas emoções nessa tarde de sábado. Com certeza que todo mundo que ficou aqui para acompanhar está vendo um primor de basquete. Deixa o like, isso é o NBB. 2.500 aparelhos conectados, a audiência só sobe nesse final de jogo. Aquela... Ó, tá rolando um jogão aqui, hein? Atmosfera maravilhosa no ginásio de Santa Cruz do Sul, a torcida vibrando, tentando azucrinar o Botafogo nessa última posse de bola. Vamos pro lance definitivo. Já recebeu, sofrendo a falta o Mateuzinho. Jogada do JJ pra fazer a falta. Relógio parado em 2.6. 2.6 agora, a única estratégia é meter o primeiro e chutar para errar o segundo ali no maior estilo Paulinho Boracini, pegar o próprio rebote e tentar meter a bola depois. Vai, Mateuzinho. Dentro 80-78 num jogaço de basquete que você vai acompanhando aqui no canal do NBB Caixa. Um dos melhores, se não o melhor jogo da temporada até aqui nesse começo de temporada, hein? Será que ele vai errar? Vamos ver, vai pro arremesso, a briga pelo rebote, fica com o Real Corinthians a 0.4 segundos do fim, 4 milésimos a posse de bola do União Corinthians para a vitória do União Corinthians. A 0.4, só um milagre do Botafogo. Um grande jogo de basquete. Isso é o puro suco do que é o NBB, do que é o basquete nacional. Que jogaço, meu querido Gustavinho. Que jogo incrível. Jogo super emocionante e fez bem a lição de casa ali a equipe do União Corinthians, taticamente disciplinada, não deixou o Botafogo arremessar a bola de 3. A bola entrou em jogo, pum, falta no Mateuzinho, vai pro lance livre. Meteu o primeiro, sabia que ele ia tentar jogar para errar e aí protegeu muito bem o rebote, né? O técnico Rodrigo Silva, anterior a isso, já colocou 2 pivôs para se segurarem ali e o Arthur acabou ficando com a sobra, vai pro lance livre aí para decretar a vitória. Coloca o primeiro lá dentro. Torcedores do União Corinthians, é a vez de vocês. F no chat que a vitória chegou, hein? F no chat porque o jogo acabou e a vitória vai ser do União Corinthians. Pode spamar o F. O jogo foi pras cucuias, foi de arrasta e o União Corinthians vai vencer mais uma. 2 vitórias em 2 jogos até aqui. Vai vencer o União Corinthians. Joga de qualquer jeito pro alto, ela chega a bater na tabela e a vitória é do União Corinthians, 100% de aproveitamento no começo da temporada. 2 jogos, 2 vitórias pro time do União Corinthians. E o chat vem. A torcida vem. Estatísticas na tela, hein? Ótima vitória da equipe do União Corinthians. Na estreia, venceu fora de casa no Clássico Gaúcho, venceu o Caxias. E agora uma boa vitória ao lado do seu torcedor, com um final emocionante. A gente pode observar aí os bons aproveitamentos aí da equipe do União Corinthians, 54% para 2 pontos, 40% nos 3 pontos e 80% no lance livre. Então, perfeito. Jogou muito bem, taticamente. A única baixa são os números de erros. 11 erros, nem é um número tão elevado, mas esses erros geraram cestas fáceis do outro lado para a equipe do Botafogo. O Botafogo rasgou bem a defesa do União Corinthians e conseguiu pontuar dentro do garrafão nas bolas de 2 pontos, 58% de aproveitamento. Nas bolinhas de 3 não estava tão calibrado, foram 6 de 21, 28%, mas melhorou aí nesse último quarto a equipe do Botafogo.
né? Matou 2 em 3. Acho que a gente vai lá pra quadra com as entrevistas já com o Nelson. Vamos lá com o Nelson na quadra, que ele vai lá com as entrevistas com os personagens desse jogaço de basquetebol que você acompanhou aqui no NBB. Vamos lá pra quadra. Vamos lá, Gil. O barulho tá ensurdecedor aqui no ginásio. O Zibek entrou nesse segundo tempo e praticamente mudou a cara do Botafogo com uma baita partida, mas foi um detalhe. Qual foi o detalhe que faltou pro Botafogo? A gente teve altos e baixos durante o jogo todo, faltou no final do jogo saber fechar ele, a gente estava 2 pontos atrás, talvez forçamos uma bola de 3 que não precisava, era bola lá dentro, mas aprendizado, terceiro jogo da temporada, primeiro fora de casa, a gente vai crescer muito. Eu tô feliz com a minha atuação, poder jogar, e eu sei que a gente vai longe essa temporada. Beleza, obrigado. Muito obrigado. Também tá conosco aqui o JJ. Uma grande vitória do União Corinthians, segunda consecutiva, algo inédito na competição, começar vencendo. Qual é a importância de começar com 2 vitórias? Primeiramente, boa noite. Cara, já dizia o ditado, ganhar é melhor que perder, né? É bom que a gente ganha confiança, é um grupo novo. A gente está aqui para trazer esse time que Santa Cruz merece, é um time de tradição. Então, agradecer também aos torcedores, porra, energia incrível. E é um prazer estar jogando aqui nessa cidade, estou feliz. O clima contagiou, tu acha que agora contra o Vasco da Gama mais um jogo muito forte? É buscar o jogo a jogo e tentar encaixar o time o quanto antes também? Que eu sei que o time está encaixando porque a pré-temporada foi curta, né? Sim, claro, a gente tem que pensar jogo a jogo. Claro que a gente tem que ir se preparando, são 2 jogos seguidos, tal, mas eu acho que hoje só resta a gente descansar, fazer uma boa preparação para chegar aqui segunda-feira preparado contra o Vasco. Legal, obrigado, valeu. É isso, Gil, um grande jogo, uma vitória, a segunda do Corinthians. União Corinthians agora pega o Vasco e o Botafogo sobe a serra aqui no Rio. Bom, agora sim a gente ouviu os jogadores na quadra e os melhores momentos estão brotando na tela. Gustavinho, que jogo, hein? Jogo super emocionante, né? Realmente o basquete é um esporte maravilhoso. E o NBB Caixa 23-24 já oferecendo essas oportunidades logo nessas rodadas iniciais. Uma grande vitória do União Corinthians, estreando aí ao lado do seu torcedor, 2 jogos e 2 vitórias. Né, soube ter disciplina tática ali nos momentos delicados da partida, ali no clutch time, e saiu com a vitória. Destaque do jogo, Arthur Costa, o armador, 16 pontos para ele. JJ foi um cara decisivo, um cara que chamou a responsa no final do jogo, 15 pontos para ele. Dwayne Johnson também com 15 e Kendall também com 15. Pelo lado do Botafogo, um bom primeiro tempo de Mateuzinho e Patrick, Mateuzinho com 18 e Patrick com 15. E no segundo tempo, quem tomou conta das ações foi Lucas Ibeche, 15 pontos para ele. O Botafogo aí mostrando que também pode roubar algumas vitórias nesse NBB Caixa. E as redes sociais, lembrando sempre, estão na tela aparecendo aí embaixo para você. NBB Oficial no YouTube e no TikTok, para você seguir a gente nas redes sociais. Você vê também @NBB, tanto no Twitter, né, no Twitter, né, ou no Instagram, para você seguir a gente, não perder nenhuma notícia, não perder nenhum nada sobre o NBB, as notícias, os vídeos, os próximos jogos. Tá? Aqui deu União Corinthians, 82-78. A gente se encontra numa próxima transmissão, numa próxima partida dessa temporada maravilhosa do NBB Caixa. Aquele abraço caloroso e até a próxima. Tchau, tchau.